to lose Till the game that we all on there was not us all along now we charting in hong kong what competition they all gone bless chess play the game like it's chess yeah. we next that's a check over stripes yeah yeah. yeah yeah look tell me what's the vibes what's the moves tell me what's the vibes what's the moves It's hard to lose. Okay, now, yeah, deal, be my source. Uh. Christian light. Like yeah, I can't stop when I'm far. just get back yeah, up. Yeah, I've been quiet all along on my TB toes. Yeah. I can't keep it to myself. I just give and go. I'm a visionist, yeah. You can't picture this, yeah. Ain't no way you cannot work me. boy. I live for this. Yeah, sipping essential, that's essential. Some influential, yeah. Serving the mental, that's fundamental, on instrumentals, yeah. Speed of the tempo, yeah. Got potential, shoot a movie like I'm Denzel, running my ride to the end zone. And they still can't find me. Make you know where to find me. I'm tryna get me a Grammy So I can dedicate it to my granny. Ooh. Look, tell me what's the vibes, what's the moves? Yeah, I just hit up my key for the juice. Yeah, ain't no capin', I'ma tell the truth. I've been running for so long, it's hard to lose. Yeah, deal, be my source. Uh Christian like Dior, yeah. I can't start when I'm far. just get back up. Yeah, I've been quiet all along on my tv toes. Yeah. It to myself, I just give and go. Yeah, I just turn my L's into W's. Yeah, I just told my sins. Yeah, I'm no true. Yeah, stay in your lane. Don't you pick and choose? I can't waste my time. I got a lot to lose. To the game that we all on. there was in us all along. now we be charting in Hong Kong. What competition? They all gone. Let's Play the game like it's chess. We next. That's a check. Over stripes. Yeah, yeah. Tell me what's the vibes, what's the mood? Tell me what's the vibes, what's the mood? I'm the Look, tell me what's the vibes, what's the moves, yeah I just hit up Mikey for the juice, yeah Ain't no captain, I'ma tell the truth I've been winning for so long it's hard to lose okay, look, Yeah, deal, be my source, uh, Christian like Dior Yeah, I can't stop when I'm far, just get back up Yeah, I've been quiet all along on my TV 2 Yeah, I can't keep it to myself, I just give and go I'm a visionist, yeah, you can't picture this, yeah Ain't no way you cannot work me, boy, I live for this, yeah Sippin' essential, that's the essentials, I'm influential, yeah So fundamental, that's fundamental, on instrumentals, yeah Speed of the tempo, yeah, we got potential Shoot a movie like I'm Denzel, Running my ride to the end zone Salve, salve, salve galerinha do meu canal do YouTube! Salve, salve galerinha do Famite Club! Como é que vocês estão, rapaziada? Tudo bem com vocês aí? Vamos começando aqui no YouTube! Boa semana pra todo mundo, né, rapaziada? Salve, salve, tão me ouvindo aí? Consegue me ouvir aí? Como é que tá o som? dá o um feedback no som pra mim! Dá um feedback na imagem. Hoje a live tá sendo simultânea, né? É, tanto no Famite Club quanto no YouTube. Galera do Famite Club aí, dá aquele salve. Quem é do Famite Club e quiser assistir no YouTube, vem para cá. Beleza? E quem é e quem não é do Famite Club e tá no YouTube aí, vai lá pro Famite Club depois, né? E quem tá lá no Famite Club lá assistindo a gente também. Se quiser assistir a gente pelo YouTube aí, fica à vontade. Hoje tá sendo aberto para geral. Beleza? É, já faz um tempo, né, que eu não faço uma live aqui no YouTube. Faz um tempinho já que eu já tô fazendo live somente no Family Club. É, a gente já tá acompanhando o Show SD há muito tempo. Quem me conhece aí já da antiga, tanto do canal, tanto do FireMateClub, é, sabe que a gente tem uma saga, né, cara, no Show SD. A gente, pô, desde o ano passado que eu venho acompanhando, assim, frequentemente, toda semana, né? E hoje, depois de muita coisa que aconteceu, depois de muita coisa que rolou semana passada no Show SD, e também. É, principalmente o Shao que eu acompanho muito, eu acompanho as duas bem frequentes assim é, Tanto o Eurodólar quanto o Shao SD perdendo regiões fantásticas Chegando em regiões absurdas e porra, perdendo regiões aí espetaculares E agora gera aquela grande dúvida na galera, né como que será agora? Porque é, depois eu vou compartilhar o gráfico com vocês para quem é, suga o meu conteúdo para cara que estuda, para o cara que não tem preguiça, para o cara que engole o conteúdo de verdade, né? Esse cara ele já tá mais que familiarizado, né, com aquela velona da, é, com aquela velona vermelha do FD do Semanal, né? E tá mais do que familiarizado com aquele canal, com aquelas regiões que a gente já vem acompanhando e que eu falo bastante, né? E agora o Xiao SD chegando numa fase nova, numa região nova, o Eurodólar também. Então isso gera muita curiosidade aí na galera, né? E eu vou, a partir de agora, compartilhar a minha tela com vocês. Sejam muito bem-vindos. Quem não é inscrito no canal, não tem nem conversa, já tem que pedir, né? Pô, se inscreve no canal aí, se você tá chegando agora. E você não é inscrito no canal, já começa aí se inscrevendo no canal. Beleza? Já deixa o like pra gente no vídeo aí, que eu vou passar muita informação foda hoje. Uma à parte informação que nenhum curso pago no Brasil hoje passa para vocês porque o meu intuito aqui não é passar análise não é aonde ah, comprar e vender até porque não é o meu objetivo o meu objetivo é estar sempre ensinando vocês para que vocês consigam operar cada vez melhor para que vocês consigam vencer aí as ansiedades né é, operar do jeito certo enfim, vencer cada etapa aí que exige aí na vida do Trader Beleza? Vamos lá, deixa eu só ver como é que eu compartilho aqui. Deixa eu compartilhar minha tela. Deixa eu diminuir um pouquinho aqui. Pra vocês verem tudo. Tela compartilhada. Consegue visualizar minha tela aí, rapaziada? Salve pra galera do FIMAT Club também. Como é que tá aí? Qual, qual, coloca pra gente aí qual a região do Brasil vocês são aí, ó. FIMAT é internacional, né, cara? Sempre internacional a FIMate. É, como eu falei, a FireMate é de todo mundo, Famate é de todos vocês, né? E coloca para mim qual a região de vocês aí eu Sei que tem gente de boa parte do mundo aí Tem gente de tudo que é lugar aí Então já começa colocando a região para mim de vocês aí Só pra gente entender um pouquinho Quem é que tá assistindo a gente aí o Luciano Rio Grande do Sul Rapaziada inteira aí E é o seguinte, galera Eu vou falar de muita paridade hoje, tá? Eu vou falar por último do show USD Tá bom? Por último eu vou falar do show USD é, Penúltimo eu vou falar do Eurodólar Lá no Family Club eu falo de muita paridade, beleza? E deixa eu ver, ó. Pernambuco, Ricardo Pernambuco, São Paulo, interior de São Paulo, muita gente de São Paulo, né, cara? Charqueada, Distrito Federal, Texas, Vitória da Conquista, Rio de Janeiro, salve pro Acre, Chapecó, Rio Grande do Sul, Paraíba, Guará, Fortaleza, gente, Fortaleza para caramba também, Rio Grande do Norte, Teresão, Moçambique, como sempre, né, cara? África aí, como sempre, com a gente. Afeganistão, porra, Afeganistão nunca vi aqui, não, hein? Primeira vez que eu vejo Afeganistão aqui. Bauru, Sorocaba, Londres também, geral de Londres. Porra, a galera de Londres assiste demais a gente aí. França, Carap... Carapicuíba, Londres, Petrolina, São José, Filadélfia, Pernambuco, Brasília, Paraná, Valinhos, Teresina por aí vai. Sidney, Santo 013, <laughs> Show! Colombo. Muito louco, eu falo, Felé. O Firmite é internacional. Vamos lá. O coro comendo aqui agora é o seguinte. É, cara, uh, eu falo de muita paridade no Firmite Club, tá? Eu dou uma passada em tudo. É, óbvio que eu pego mais forte no Xiao SD, pego mais forte também no Eurodólar. Eu vou fazer estudos rápidos aqui em outras paridades, beleza? Só pra gente passar por tudo aqui. Vou passar rapidamente aqui nas outras paridades. E vou dar uma baita aula aqui de XA, USD e eurodólar beleza? Então, pra gente não perder tempo, vamos começar falando aqui de GBP JPY. Tá? Vamos fazer marcações aqui em GBP JPY. para quem se conhece a minha até a galera do FIMAT Club já tá mais antenada, né, gente? galera do Firemate Club já tá mais antenada. E sabe que, porra, a Firemate pode ser marcada de várias formas, de vários jeitos. Pode ser operada. A Fymate é muito grande. E ela pode ser operada aí de pô, N maneiras, né? Eu não preciso seguir uma regra específica em todas as paridades, né? É... As paridades que eu acompanho com menos frequência, eu faço marcação de máxima e mínima da semana passada, beleza? Então eu vou fazer aqui algumas marcações aqui de máxima e mínima da semana passada. E quando eu chegar em Eurodólar e o SD, eu vou fazer uma aula mais afunda, beleza? GBP, JPY, a primeira regra que eu faço, né? É colocar no gráfico semanal. E aí eu venho aqui, ó, marco máxima, marco mínima do gráfico semanal Isso aqui já me ajuda a entender, né, qual é o movimento que o mercado trabalhou semana passada Aonde que tá o preço aqui, ó, acima dos 50% do canal, tá vendo? Meio que já dei minha mapeada aqui Vou puxar aqui pro 50, o preço tá ali pertinho dos 50, tá vendo? Mapeou, marquei máximo e mínimo posso jogar no M15 Gráfico M15, olha como é que veio rompendo já aqui, né e aí a regra é clara, a regra é simples, GBP JPY, para quem tá perdido aí, ó. GBP JPY, vai marcando aí comigo. É, vem aqui, ó. Qual que é a tendência que o mercado se encontra? Quando você coloca aqui no gráfico a primeira coisa é matar, né, o semanal. Matou o semanal, e aí você projeta no M15. Projetou no M15, olhou, tá vendo as linhas do semanal aqui, ó. Eu utilizo elas para me ajudar, né, para mapear, para entender como é que vai ser a semana. O preço para baixo dos 50%, eu tenho uma semana mais puxado para vendido. O preço se mantendo acima dos 50%, eu tenho um preço mais puxado para comprado. Então, esses canais me ajudam bastante também a entender alvos que eu posso buscar, né? Além do take de dois níveis. Possíveis pontos de alvo, enfim. É, para não ficar tão longo, né? Eu vou sapear aqui bem rapidinho, tá? Então, quando eu olho aqui, ó, o que, que eu marco? Pô, qual é a tendência que o mercado se encontra? Vamos lá? Tendência de alto. Então, a primeira linha que eu marco é no topo. Já que a tendência é de alta. A primeira linha que eu chego marcando aqui é no topinho, tá vendo? Plá, marquei topinho. Né? Vou fazer uma expansão aqui, encaixar um canal aqui no fundo. Play, temos um canal. Tem que encaixar um fundo, né? Ou tem que encaixar um suporte para formar um canal, porque um canal nunca é formado por uma só linha. Então, como eu tenho aqui um topo, eu tenho que vir encaixando. Aqui tá estreito, plá, plá, plá. Aqui tá, já tá um canal bacana, tá vendo? Ah, esse canal ficou estreito. Vem cá, puxa pra cá, pô. Ah, ficou muito largo. Puxa, pra cá. Tem que achar um canal e algum fundo que faça sentido aqui perto do preço e tal. Esse canal aqui ficou bem arrojado, tá vendo? Vou marcar um canal de referência nele. Faça a minha expansão. Projeta a minha zona neutra para baixo. Nem né? secão. Secão, secão. Simples e objetivo aqui. Semanal pra M15, né? Presta atenção que eu vou fazer muito vídeo agora a partir dessa semana. Eu vou trocar bastante ideia com vocês a partir de já. Hoje é o primeiro vídeo aqui na sequência. Né? E durante um período aqui eu vou estar tá trocando uma ideia sobre muito assunto com vocês aqui a ideia é cada vez mais moldar e ajudar a galera que me segue aí é, tem muita coisa para compartilhar com vocês <laughs> infelizmente não dá para compartilhar tudo numa live só eu tenho muita coisa para compartilhar de take muita coisa para compartilhar de Stop é, muita coisa para compartilhar de comportamental muita coisa para compartilhar também sobre experiências que eu tenho realizado. Como eu falei, quando eu testo uma parada e tal, quando eu vou moldando e testando, eu testo por um tempo para poder depois é, compartilhar essa informação. É, já tem umas três semanas que eu tenho operado muito variações de três tempos gráficos, né? Semanal, M15 para M1. Mas isso é um assunto longo. É um assunto que eu tenho que trocar em. É, eu diria que é um assunto que eu tenho que trocar em talvez em vários dias, aí várias aulas e tal. Pode ser que eu faça um mini curso aqui no YouTube aí. É, futuramente, aí para passar essas ideias para vocês, tá. Mas a princípio, aqui o meu estudo vai ser semanal para M15, tá. Gente, dois tempo gráfico. Eu tô muito cuidado com isso, porque assim a primeira dica que eu dou de cara é tudo é estratégia, tudo é frequência, tudo é repetição. Não adianta ficar ah a primeira operação aqui, eu vou fazer semanal para M15, a segunda operação, eu faço semanal para M15, aí coloco M1, a terceira operação, eu coloco a média. A quarta operação eu vejo aquilo, a quinta eu vejo aquilo. Ah! Hoje eu tô operando Chá USD, depois GBP, depois o outro. Aí, cara, vai virar uma lambança. Você não tá ganhando dinheiro porque você tá operando de forma muito aleatória. A gente finalizou essa semana o método Faimate, né? Que, porra, foi fantástico as aulas. Quem é do método Faimate aí que tava com a gente, dá um salve aí. A gente finalizou essa semana mais uma turma do método. E uma abordagem que eu fiz muito pesada com eles, mas muito pesada mesmo, cara, foi literalmente de falar dessa parte aleatória, de não operar de forma aleatória. Eu mostrei praticamente todas as formas de operar, então tem que ter muito cuidado com isso, né? É, a estratégia desenhada é para ser seguida do jeito que ela tá aqui desenhada, não dá para mudar. E principalmente se você não tiver um conhecimento, não manjar muito de técnica ainda, é, é, é recomendado que você siga, né? Uma parada bem desenhada, sabe? Não fica trocando tanto, enfim. Então, aqui, basicamente, eu vou fazer semanal para M15, tá? Bem objetivo. De semanal para M15 aqui, eu já tenho uma tendência, tá vendo? Tem meu canal formado. A primeira entrada de compra aqui seria por nove, tá? Essa é a primeira região de compra para semana. Não dá para pensar em compra ainda no GBPJPY. Só dá para pensar ainda. Peraí minutinho não dá para pensar em compra aqui ainda né cara é... não dá para pensar em é, não dá para pensar em venda ainda no GBPJPY. porque o preço tá dentro do canal de referência tá vendo então ele teria que retornar aqui para a zona neutra para a gente começar a pensar em venda a zona neutra tá perto da linha de Equador aqui tá vendo marcada no semanal as linhas roxas aqui são semanal tá então, somente se ele romper aqui, ó. É a nossa zona neutra, a gente teria uma situação de venda. A primeira situação de compra no GBPJPY seria por aqui, ó. Né? Nessa região. Por volta de 163,927, mais ou menos. E aí, como alvo, né, cara? A gente pode buscar isso aqui, ó. Deixando pro santo. 165.303, né? É, dá para buscar take de dois níveis também. Que, de um nível. É o primeiro take. É o, é o primeiro take que a galera mais usa aí, né? Take de um nível. Dá pra buscar também take de dois níveis aí, né? Expandindo pra cima também, ó. Deixando pro santo vai dar na mesma, né? Quando você marca aqui, tá vendo, gente? Isso aqui é uma grande experiência. Por isso que eu falo, cada estudo que a gente faz é uma grande experiência, né? E a gente aprende muito a cada estudo e tal. E como vocês podem perceber aqui, ó. Como vocês podem perceber, o meu take de dois níveis deu muito perto aqui já da linha do Equador, tá vendo, ó. Né? Quando você pegar isso aqui, deixa pro santo pros dois, tá vendo? Nem você e nem eu, deixa pro santo pros dois aí, ó. É 165-293, tá bom? Essa é a operação que faz mais sentido por enquanto. Como eu falei, a venda vai demorar um pouquinho, caso pinte. Ela vai pintar mais ou menos por aqui, né? É, eu recomendo aqui no caso, expandir o canal, tá vendo? E aí vender junto aqui no 50, para não ficar tão perto da linha. Porque você não vai ter espaço para travar no 0x0 zero zero nesse suporte então é recomendado quando acontece esse padrão aqui ó é recomendado que você pô não entre vendido aqui né mas sim quando romper junto o canal de 50 aqui para baixo então teoricamente aqui a primeira venda no, no gbp-jpy ficaria por volta aqui mais ou menos de e 906 beleza mais ou menos por aqui seria a primeira situação de venda a compra já tá quase pintando aí tá Euralde, euralde, meu iaia, meu ioiô, salve rapaziada, saudado vocês aqui no YouTube. Lembrando que eu vou passar bem rápido aqui nas outras paridades, só para fazer marcação mesmo, porque dentro do Family Club, como hoje eu tô fazendo o Family Club aberto, dentro do Family Club eu passo em todas as paridades, beleza? Passo em todas. E e aqui no YouTube não vai ser diferente hoje. Eu vou dar uma passada em todas também e vou fazer uma grande aula aqui de Eurodólar e chá SD. Tá? Bom, vou começar marcando aqui também a máxima da semana passada. Marquei aqui também a mínima da semana passada. Para mim tá tranquilo. Expansãozinha feita, né? Simplesinha, né, gente? Ó, isso aqui não precisa nem de muito conhecimento para marcar, né? Uma marcação simplesinha, ó. A vela da semana passada, qual que é? Essa aqui, ó, vela da semana passada, tá vendo? Marquei a máxima dela. Marquei a mínima. Puxei uma expansão aqui, tá vendo? Ó? Vou marcar ali os 50% para me dar uma projeção de possível alvo, né? ó Tá vendo? E deu a velona. Quando dá essa velona aqui, né? <laughs> é, quando dá essa velona aqui, só tem duas situações. Ou daqui para baixo, né? Ou perder dois níveis lá no M15 e plau pra cima. Eu costumo dizer que eu procuro, né? É sempre duas expansões aí, duas situações, né? Eu procuro. Eu costumo dizer que eu sempre tô procurando aí praticamente duas situações, né? Ou primeiro é o mercado chegar lá no M15 e fazer isso aqui, ó, em cima da linha, tá vendo? Plau e romper dois níveis, né? Lá no M15, ou que ele simplesmente pega e vai embora. Então a gente já tem aqui as duas expansões marcadas. É, já temos aqui a expansão do semanal marcado, e aí eu já posso projetar no M15. Projetando no M15, olha lá, qual é a tendência que ele se encontra? Já tá um pouquinho diferente, tá um pouquinho diferente já é, do nosso primeiro gráfico que foi o GBPJPI, que tinha uma tendência muito bem definida. Quando você olha aqui pro Uralde, ó, ela tá bem definida? Qual é a tendência que o mercado se encontra? Aí você vai se perguntando, ó. Tendência de queda. Ah, beleza. Pô, a tendência de queda. Legal. Uh, e esse canal aqui, essa pernada já corrigiu essa tendência? Teoricamente, se você olhar, não. Por quê? Porque eu vou marcar um canal de referência por aqui, ó. Então, se você não tem essa certeza, porra, puxa um canal. O canal de referência vai ser começar aqui. Ó. Esse é a primeira linha do canal. Vou puxar uma resistência. para quê? para formar o canal. Puxei aqui a minha resistência, tá vendo? Então a gente já tem aqui basicamente um canal formado. Vou fazer a expansão desse canal e vou projetar ele para cima a gente já tem aqui a nossa zona neutra com isso você já consegue mapear onde que está o preço o preço está onde o preço está exatamente no 50% tá vendo ao canal aqui que eu marquei de semanal olha a expansão do semanal aqui ó pra plaa 50% tá aqui e aqui o 100% da expansão então o mercado chegou no suporte dá uma olhada no semanal de novo ó. tá vendo beleza temos aqui o M15, o preço está retornando para a zona neutra. Dá para pensar em venda agora? Não. Mas o, como o preço está dentro da zona neutra, ó, se eu projetar aqui para baixo, ó, aí eu tenho uma venda no 50%. E aí entra aquela mesma regra. Está perto da gente. Essas marcações aqui não são tão fortes assim. Então essas resistências podem ser facilmente perdidas, porque não é uma resistência, um suporte tão forte quanto do XAU/USD, que a gente vem acompanhando desde o ano passado, que essa é velona vermelha e tal, então é um suporte mais forte. é, é esse suporte aqui do gbp d do é apenas uma mínima da semana passada. Então, qual que é a ideia? Qual que é a ideia? Porra, se o mercado tem força para romper a mínima da semana passada, aqui mais ou menos, ó, ou quem sabe os 50, se você for um cara mais arrojado, se você for um cara mais conservador e tal, você pode olhar aqui a regra finalmente, é clara: canal de referência zona neutra entrou para a zona neutra posso vender no 50% do canal de referência. E aí quando você olhou aqui falou porra tá perto da mínima da semana passada e tal, eu falo porra não vou vender aqui. O que você pode fazer? Vender aqui embaixo. Pode esperar para vender aqui embaixo. Tá tudo certo, entendeu? Então quando rompe essa mínima qual que é a nossa expectativa? Além do take de dois níveis, tá, gente? Para não ficar repetido, é aquilo que eu sempre falo. O take objetivo, o take padrão é isso aqui, ó. Take de um nível. O outro take padrão é o take de dois níveis. Mas aí tem aquele take mais abusado e tal, que eu diria, uma parada que eu falei muito no Faimente Club, é que é mais ou menos assim. E que eu falo muito no método Faimente Cada pessoa tem que passar pela etapa. Vocês que estão aqui me assistindo essa live agora, todo mundo tem que passar por etapa. Primeiro, desenvolve. Ah, eu vou, Marcelão, eu vou fazer semanal PM15. Tá? Só semanal PM15. É isso que eu vou olhar. Vou comprar ali no canal, vou vender, vou segurar o subciclo, vou respeitar todas as etapas da técnica. Faz isso por um, dois, três, quatro, sei lá, meses, irmão. Aí depois você troca, pô. Agora eu vou. Eu vou experimentar agora buscar alguns alvos, nem né, algumas regiões, porque nem sempre, nem sempre o mercado vai buscar determinada região O que que, qual que é o, qual que é a ideia aqui? Quando o mercado rompe essa mínima que, por exemplo, da semana passada, a ideia é que ele vá fazer pelo menos cinquenta por cento ou 100% por cento da expansão na próxima semana. Então, quando ele rompe aqui uma mínima, por exemplo, eu posso pegar essa expansão inteira aqui e projetar para baixo e buscar um take aí deixando para o santo, né? Ou buscar 100% dessa expansão e projetar para baixo e deixando para o santo e buscar também. Então, tem que estar... Tá, cara, é muita coisa. Então, você tem que desenhar o teu e fazer o teu. E não se comparar principalmente com o colega do lado ou ficar, ou ficar se comparando com outra pessoa. Cada um tem um estudo, cada um, né? Vai de um jeito. O importante é que você busque toda semana aquela tua forma de operar. E quando você for colocar algo novo, vai devagar. Colocou? Deixa eu testar essa parada aqui. Beleza. Pô, comecei a testar isso aqui. Como é que tá o meu resultado? Como é que tá indo? Como é que eu tô desenvolvendo isso aqui? Tô tomando mais stop? Pô, não tô conseguindo agora fechar minha semana positivo? Lembrando que uma semana não quer dizer nada. Né? Viu que não tá indo bem? Volta para aquilo de novo. Então segue uma frequência. Eu costumo dizer que é o seguinte, o meu take, geralmente o mais objetivo é o de dois níveis, o take que eu mais uso, assim, o um take de dois níveis. Quando eu vejo que, tem até um vídeo meu falando sobre isso no YouTube, quando eu vejo que, pô, eu tô ali duas, três, quatro semanas batendo takezinho de um nível de dois, aí na outra semana eu me dou o luxo de buscar uma expansão, de buscar uma região específica e tal, né? Porque pelo menos eu manti, né? A rotina lá, e caso eu não consiga chegar no take e, e sair no zero a zero, é o risco que eu sabia que eu tava correndo quando eu tava aplicando esse tipo de busca, tá? Mas aqui assim é como eu gosto de deixar vocês livres para vocês fazer o que vocês quiserem, saiba que pô, perdendo a mínima aqui, eu posso além do take de dois níveis, eu posso buscar medir aqui por 50% e buscar para baixo, e também posso buscar dois níveis aqui para baixo, tá? O canal inteiro aqui para baixo, que isso aqui nada mais é do que a expansão da semana. Passada perfeito, então aqui no GBPJP é euro Euroaude euro alde, euro ao D, euro, ao D, euro ao D, <laughs> senão a galera se confunde, euro ao D. eu já falei de GBPJPY. É não dá para pensar ainda, né? É, na situação de nem de venda e nem de compra, o preço tá bem na zona neutra aqui agora. Mas se ele romper aqui em cima, a zona neutra, né? Eu tenho ali uma situação vinha de compra. Aqui eu tenho uma situação de compra. Tá? E aí, eu posso buscar de novo. Take de um nível, take de dois níveis. Posso buscar aqui os 50%. Tô mais abusado ainda. Eu tô abusadaço. Posso buscar lá em cima, né? A máxima da semana passada também, sem problema nenhum. Que foi lá em cima. Ah, será que vai buscar a máxima da semana passada? Tá lá em cima, ó. entendeu? Baita take, né? Eu diria que é um take mais abusado. Basicamente, você tem que entender o seguinte: semana passada foi uma velona vermelha né? Uma velona, uma velona vermelha e tal. É, a ideia é, geralmente o mercado corrige 50%, né? É o que ele geralmente corrige. Dificilmente ele vai corrigir o 100. Então, quando você for colocar o alvo lá em, ah, eu vou colocar o alvo lá em cima, ó. Aqui, ó. Tem que entender que a maior probabilidade é de corrigir 50%, tá? Tem que estar ciente disso. Ah, mas o take de dois níveis também é muito objetivo. O SD card, o SD card. o O dólar, dólar canadense. Gráfico semanal. Vamos expandir aqui de novo. Vou marcar também máxima da semana passada, tá vendo? Vou marcar aqui a mínima da semana passada. Feita a expansão. Vou projetar aqui os 50, né? Projetar aqui os 50% para a gente entender aqui também essas regiões, né? Ó. Mapiei, joguei. Projetei. Joguei para baixo aqui, ó. Pronto. Já temos uma região ali a ser trabalhada. O preço está bem. Onde tá o preço? O preço está aqui, ó. Abaixo dos 50, né? Vamos ver lá no M15. Projeta no M15. O preço está abaixo dos 50%. Qual é a tendência que o mercado se encontra? Tendência de queda. Aqui eu marquei a mínima, gente. Isso aqui já é outra quebra também de vários prefeitos aí, porque assim. É... Eu vejo muita gente na internet que fala. Ah, tem que marcar corpo da vela. O outro fala, ah, não, tem que marcar a sombra, gente. Eu posso marcar, eu vou fazer uma parada diferente aqui. Eu posso marcar um suporte na sombra, tá vendo? Canal, tendência de queda. Regra. Quando eu percebo que é uma tendência de queda, a primeira linha tem que ser encaixada no último fundo, gente. Entendeu? Olha que fácil. Ah, eu preciso encontrar agora uma resistência para esse suporte. Essa resistência pode ser aqui um corpo de vela. Percebe que eu marquei o suporte na sombra e a resistência no corpo. Tem porra nenhuma de vez aqui, não. Tá tudo certo. É você que manda, caralho. Porra, mano, é você que manda, meu irmão. Esquece essa parada aí, meu Então, tá vendo? Eu marquei a sombrinha, marquei o corpo Aí, não poderia ter marcado aqui também, ó nessa, nessa sombra Pode, cara, se você achou esse canal tá mais confortável que o canal É que por algum motivo eu olhei e falei Cara, se eu marcar no corpo aqui Meu canalzinho tá arrojado Tá lindo Vai bater certinho aqui em cima, ó. <laughs> Tá vendo? Ó? Bateu certinho aqui, ó Com 50% do canal, tá vendo, ó então ficou bem encaixado, eu fui lá e marquei, ó. ó tá? Então temos um suporte aqui, né? É, suportezinho aqui, marquei aqui no corpo de vela, marcado qual que é a regra? O preço tá onde? O preço tá na zona neutra. O preço tá na zona neutra, irmão. É aonde comprar e vender? Vocês sabem já, né? Quem segue o Marcelão aí já sabem. Eu tenho uma venda aqui no 50%. Ó. Se ele retornar para 1,29.432, ali eu tenho uma situação de venda. Não dá para pensar em compra ainda, né? Nem venda também, que o preço está bem longe ainda. Mas a compra vai ficar por aqui. ó. 1,29.647. Ali eu tenho a primeira situação de compra, tá vendo? 1,29.647. Tá? A primeira venda fica aqui no 50. Vamos imaginar que eu vou vender. Cara, eu posso buscar um take na mínima da semana passada. Posso buscar um take de dois níveis para baixo. Posso buscar um take de um nível para baixo. Medi o um canal, projetei para baixo. Um nível. Posso buscar um take de dois níveis. Posso buscar a mínima da semana passada. Entendeu? Passou para cima dos 50, rompeu os 50. Mesma coisa. Posso buscar a máxima da semana passada. Posso buscar take de um nível mas arrojado. Posso buscar take de dois níveis. Lagos de fregue. Essa aqui é o SD card. Audeus de dólar australiano. John, Dólar australiano com dólar. É o seguinte, Cão. Eu vou apagar aqui. Eu tô seguindo. Eu costumo dizer aqui que é o seguinte. Vocês vão ver vários tipos de marcação, né? Como eu gosto de mostrar o poder da minha técnica. Eu gosto de mostrar para vocês o quanto a técnica é bacana. O quanto a técnica é grande. O quanto vocês podem desenvolver em cima dela. Uma parada que eu sempre falo que assim. Eu... Praticamente, eu... Eu não gosto... É que o cara chega no meu curso, por exemplo, e fica lá me copiando, tá ligado? Tipo, ele seja uma cópia do Marcelo. Eu gosto, eu gosto de ensinar pro cara que ele desenvolva a própria personalidade. Que ele desenvolva... O próprio perfil e o próprio estilo de operar. É... Vocês perceberam que aqui eu fiz três marcações né? marcando máxima, né? As três paridades que GBP, JPY, euro -O. e o SDCAD, eu marquei máxima e mínima da semana passada. Que é uma marcação do caralho também. E a e tem uma marcação que eu já venho acompanhando no FireMate Club, eu costumo dizer assim: quando você coloca no semanal, você só precisa de um gatilho. O que, que é o gatilho? O gatilho é a frequência. O gatilho, ele é a frequência que o mercado está trabalhando. Então, primeiro você tem que entender qual é a frequência que o mercado trabalha no semanal. Então, eu estou no grau semanal. E eu quero entender qual é a frequência. E a frequência, pessoal, é, pode ser uma velona, uma velinha legal ali que você viu, né? Canais é frequência, tá vendo? topo e fundo ali, canal. Tudo é frequência. Isso aqui é uma frequência. Isso é uma frequência. Isso é uma frequência. Isso é uma frequência maior, mas é uma frequência, entende? A gente tava no Family Club, né? E um dia eu bati o olho nesse. O que a galera é, chama de topo duplo, né? Aqui é bom para pegar uma divergência, né, mano? É, o que a galera chama aqui de topo duplo, tá vendo? É um padrão Mzinho aqui, né? Eu falei eu olhei para ele falei: cara, vamos trabalhar com esse canal aqui? Vamos trabalhar com ele? E aí a gente já vem trabalhando ele também lá dentro da Amity Club já faz um tempinho, cara, que a gente já vem trabalhando ele. Esse canal aqui, ó, tá vendo? É uma frequência, pessoal. Essa é a frequência. Isso aqui é uma frequência. Então, por exemplo, eu posso vir aqui, ó, marquei a frequência. Eu tenho que puxar ela até o preço. Automaticamente eu já entendi. Essa é a frequência que eu vou trabalhar no semanal. Porque primeiro eu tenho que encontrar minhas regiões, né? Qual é a região importante e tal? Essas marcações me ajudam a entender que região é importante que o preço está chegando agora. Né? Então o que eu faço? Marquei essa frequência aqui Vou expandir ela até o preço ó. O preço está aqui né? Ó. Então eu vou fazer, eu vou expandir ela até o preço Plam, plam, plam Meu, meu, Você é luz Chau SD foi uma mãe hein? E, nunca, meu irmão. e vai ser ainda essa semana sem... Pô, chau SD, cara, toda semana é show Olha só que legal, gente Uma expansão que eu peguei lá na casa do caralho esse canal aqui começou em dezembro de 2020, tá vendo? Dezembro de 2020, ó. E aí ficou aqui um tempinho, né? E somente em junho de 2021 que ele foi perdido. Então, cara, é um canal que durou, é uma expansão que durou um tempo, né? É uma lateralização ali que durou um tempão, tá vendo? E aqui, como vocês podem perceber, durou nada, nada aí, seis, sete meses, né? E olha como o mercado respeita, né, cara? Foi lá embaixo, voltou. Olha aqui, ó, respeitou aqui em cima. Ó. E olha aqui, ó, ele, semana passada, né, nas duas semanas anteriores, ele parou exatamente nos 50%. Ó. Ficou lá. Ó. Tá vendo? Então, possivelmente, ele pode estar tá fazendo um pullback. Né? Ele testou 50%, pode vir um pullback até aqui. Então, se você vai fazer uma compra lá, lá no gráfico menor, te ajuda a entender aonde buscar. Te ajuda a entender se você está indo muito além. Te ajuda a entender se você está buscando demais, né? E aí, como você pode perceber é, Eu já tenho minhas regiões marcadas, tá vendo? Marquei, marquei, marquei Agora eu posso jogar no M15 Pô, joguei no M15 E aí eu venho aqui e dou uma olhada Ah olha lá, se ele vai fazer um pullback Ele tá buscando aqui, ó Agora, se ele já corrigiu ó, Olha que interessante isso aqui, ó Semanal, tá vendo? Tá vendo que ele testou 50% aqui, ó <laughs> Vocês não tão com pressa não, né? Porque, vou falar, já vou adiantando pra vocês, mano Hoje é muita informação Se vocês não tiverem com pressa Eu tô com uma pilha aqui de passar a melhor informação possível pra vocês Aqui é muita coisa pra passar Então, primeira coisa é perguntar Se vocês não estão com pressa não, né? Porque pode ser que o Marcelão vai Vou passar muita coisa aqui, então vamos lá Tá vendo aqui, ó ó? Ele testou 50, tá vendo? Dessa expansão que eu fiz aqui de cima ó. Ele testou 50, né? Ó. Testou 50 Então ele veio aqui e testou 50% se eu quero entender até onde que esse pullback pode ir, geralmente, esse pullback aqui, ele tende a vir a duas regiões aqui. Primeira região que ele tende a vir é no 50 do 50 aqui, ó. Então, ele tem, ele tem essa maneira de vir aqui, chegar no 50 do 50 e plau. Ou de vir aqui pelo 100, tá vendo? E plau. Então, essas regiões aqui, ó, ó, do semanal, essas regiões do semanal aqui, ó, tá vendo, Vai me ajudar a entender, né? Se o mercado está buscando determinadas regiões. Então o que eu faço? Eu Pega essa expansão, jogo para cá, ó, Joguei ela para cá. E vem aqui no 50, ó. lá, até o preço. O preço tá lá. Olha onde está o preço. Exatamente no 50. Então aqui eu tenho uma linha de Equador. O preço para cima dela tende a fazer o pullback até aqui. Preço para baixo dela mostra. O que, que, que o preço batendo aqui, ó? O preço chegando aqui, ó. Aí lá no M15 ele faz isso, ó. Lá no M15 ele fez isso aqui, ó. O que, que ele tá me mostrando? Que testou os 50 dessa expansão inteira, que a gente vem marcando lá de baixo. Que ele testou os 50. Fez o um pullback nos 50 dos 50 e tá retornando. Entendeu? Então essa mapeada, cara, é muito massa. Joga no M15, olha lá. Meu, eu tô no M15, tá vendo? Aí, qual que é a tendência que ele se encontra, né? Eu vou considerar essa tendência aqui. Uma tendência de alta, tá? Por quê? Pernada de alta. Essa pernada já corrigiu essa pernada. Não, não. Essa pernada aqui, ó. Corrigiu essa pernada, tá vendo? Porque se eu for marcar um, um canalzinho aqui em cima de dois níveis, ó, o mercado já corrigiu e por aí foi. Tá? Então eu vou começar marcando a linha daqui de baixo. Vou começar marcando o suporte daqui, ó. Tá vendo? Tivemos já algumas situações diferentes nas marcações. Né? Eu tô agora, irmão, no. AUD USD, dólar australiano, dólar. AUD USD, beleza? Então, considerando que essa pernada corrigiu essa pernada aqui de trás, eu vou marcar a primeira linha aqui. Então aqui eu já tenho Primeira linha do canal de referência. Agora eu preciso encontrar uma resistência para formar um canal, né? Aonde que eu vou formar essa resistência? Vamos ver. Posso puxar para cá? Tá legal, tá arrojado. Não tá? Marquei. Tá satisfeito com ela? Tá feliz com ela? Gostou dela? Tá tranquilo para trabalhar com esse canal? Expande ele para cima. Então aqui nós temos canal de referência já. Temos aqui o canal de referência e a zona neutra para cima, tá vendo? O que que eu tenho? Canal de referência aqui embaixo, zona neutra aqui em cima. Se o mercado retornar por 50% do canal de referência, eu tenho uma venda aqui, ó. Eu tenho uma venda aqui, ó, de 50, 68 370. Ali eu tenho uma venda e é uma venda legal, porque o mercado já passou para baixo dos 50, vem para baixo do, 50, baixo do é, entrou na zona, no canal de referência, perdeu 50 do canal de referência e está abaixo. Isso aqui é uma linha do equador, gente. O preço se mantendo para baixo dela até aqui é expectativa de venda, força vendedora, entendeu? O preço se mantendo para cima da, dessa linha de Equador aqui, ó. Que nada mais é do que a máxima e a mínima que a gente marcou na semana passada, né? Então, ele passando aqui dos 50, não é compra aqui, tá? A compra é na zona neutra. Então, eu teria a primeira compra aqui, ó. Aqui eu teria a primeira compra. E aqui nos 50%, eu teria a primeira venda, Tá? se eu vou vender aqui eu posso buscar um alvo aqui além dos dois níveis take de um nível né e take de dois níveis posso também buscar um alvo aqui embaixo lembrando que é deixar para o santo né se o mercado vai romper essa linha aqui ó por exemplo eu posso fazer uma compra tá e buscar também take de um nível take de dois níveis buscar a minha expansão lá em cima a máxima da semana passada né então a gente tem que prestar atenção nisso tá Então, marcadinho aí a é, primeira região de compra 68,561. Primeira região de venda 68,374. AUD USD, tá? Vamos de Euro, JPY. Agora, semanal, joga no semanal. Aqui, ó. Olha que legal, ó. Isso aqui é uma marcação da semana passada, né? Semana passada, olha que, semana passada foi muito lindo, as paridades, todas as paridades, né? E semana passada, cara, olha aqui, ó, ó, o que que eu marquei? A vela da semana, semana passada abriu nessa vela aqui, ó, essa é a vela da semana passada, né? A semana retrasada foi essa vela aqui, ó, tá vendo, ó? Olha o mercado perdendo a mínima dela aqui, ó, perdendo esse corpo de vela, tá vendo, ó? Perdeu o corpo de vela aqui, é uma base, ó. perdeu a mínima, foi lá em cima, né? Basicamente aí buscando as expansões. Essa semana agora eu vou fazer aqui, ó. Vou marcar a mínima. Marquei. Vou marcar a máxima, marquei. Vou marcar os 50% dela. Marquei. E o preço tá ali no meio, né? Ele tá bem ali no meio ali, ó, que vocês podem perceber, né? Tá bem ali no meio. Então agora eu posso jogar o 50. Mapei já tenho o meu canal mapeado aqui, ó. Já tem minhas expansões mapeadas Tá lá bonitinha, não tá? Então aqui eu já posso já começar a trabalhar. Aqui tá fácil, né? Aqui já tá mais fácil de visualizar o canal. Qual que é a tendência? Tendência de alta, né? Tá mais fácil para marcar o canal aí. Essa é a tendência de alta. Faço a marcação aqui, ó. Canal de referência, tem a tendência é de alta. A primeira linha que eu marco é aonde? Porra, no topo aqui ó na resistência vou marcar aqui no corpo dessa vela aqui vou pegar essa expansão inteira para formar um canal marcar aqui no corpo da vela não vou marcar na sombra cara para não forçar uma entrada eu vou marcar nessa sombra aqui canal de referência vou passar um suporte aqui ó e já tem um canal tá vendo ó? canal de referência zona tá para baixo feita minha expansão projetei né, ah, vou ter aqui ó, a primeira região de compra: 138,679, né? Take de dois níveis, take de um nível, ou buscar uma expansão específica aqui em cima. Mas a primeira região de compra fica por aqui, ó. Lembrando que compra para mim é fechamento de vela, tá? Compra para mim é fechamento de vela, tá, gente? Tem que fechar a vela. Se não fechar, não é sinal não é de compra. A primeira venda da semana vai ficar por aqui, ó, tá? 137 909 beleza essa é a primeira venda da semana também take de um nível take de dois busca uma determinada expansão o preço está aqui no meio como eu falei tem gente que só opera as linhas né tem eu, eu conheço seguidor meu que espera o, o mercado chegar nas linhas para operar e eu não ligo eu gosto de operar aqui no meio também eu curto fazer as entradas né Eu acho que não se esperar tanto então é, eu curto muito essas entradas aqui também no meio do canal tá então, sim, a gente tem a primeira região de compra por aqui e a primeira região de venda por aqui. Porque o preço, né, tá acima dos 50%, como você pode perceber, do canal de referência. Tá o preço acima ali. Vamos de... Agora, ao DJPY, as paridades do INHERI. Geralmente, movimentam muito bem. Toda semana, você pode olhar o mercado ali. São semanas fantásticas aí com as paridades, né? É, com N como cotação no geral, tá? Vou fazer aqui uma análise simples também, né? um estudo mais simples, tá? O canal de referência, vamos fazer a expansão aqui. Meu, ia, ia, meu, ia, ia. Vou marcar aqui também a máxima da semana passada. Você é assim... E no câmbio não... Quem chegou agora, deixa o like aí pro Marcelão. Eu vou falar por último de Ourodola e de Chao USD porque é uma baita aula... E se eu começasse aqui já de cara ia ficar ruim para passar informação depois. Então assim, deixa o like para gente aí. Se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal. Se você assiste os meus vídeos toda semana, né? E não é inscrito no canal ainda, por favor, se inscreve no canal aí. Dá essa força para gente. A gente precisa de você inscrito nesse canal. Quanto mais inscrito, mais legal. Mais entrega entregam meu vídeo. Mais a gente consegue compartilhar as informações aqui extremamente técnicas que a gente passa, né, cara? E já compartilha com um amigo de vocês aí também lá no Instagram, porque eu vou começar a passar muita coisa foda aqui nos próximos dias, aí nas próximas semanas. Eu tenho assunto para mais de mês aqui, eu já vou adiantando. Tem muita coisa foda para passar para vocês aí. Tenho me dedicado bastante, né, é, para poder passar essas informações e vocês vão curtir demais. Então, já se inscreve aí para não perder nada, irmão. Perde nada não. Aqui o que que eu tenho, ó, tendência de alta, tá vendo, ó? Tendência de alta, cara, eu vou projetar aqui, ó. Tá? Essa pernada corrigiu essa tendência? Tem dúvida? Projeta lá. Vem aqui, ó. E faz uma expansão aqui, ó. 50, tá vendo? Perfeito. Faz uma expansão aqui, ó. Ah, fez a expansão aqui embaixo, Tá, Tchau, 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 tchau. Projetou pra cá. Não rompeu. Rompeu um pouquinho aqui, né? Eu vou fazer essa expansão aqui para não forçar esse rompimento, para a gente ficar com um canal de referência em zona neutra perfeito, tá vendo? Expandir aqui e aí vou descer agora. Ó. Ali perfeito. Joga para cá, tá vendo? Não deixa romper, marca aqui para não romper mesmo, tá vendo? Então você tem aqui ó canal de referência E zona neutra, canal de referência E zona neutra, tá vendo? Canal de referência, zona neta. Tá? A regra é clara. Vendido aonde? Aqui, ó. 93,040. Eu tenho a primeira venda. Eu acho muito curto buscar isso aqui. Aí é legal, aí médio, ó, Busca take de dois níveis, né, ó, Um, dois para baixo. A gente tem um take mais embaixo aqui, tá? Busca take de dois níveis. Vou falar exatamente aqui, ó. Busca take de dois níveis, ó. Ou um nível também, né? Ou um take por aqui, ó. Né, 92,583, né? Ou um take por aqui, ó, ou por aqui, ó, deixando pro santo, né, gente? Tem que deixar pro santo, né? 92,187, por ali, tá? Ah, não dá para pensar nem na venda e nem na compra, porque o preço tá dentro da zona neutra, mas essa semana ele vai gritar para um lado, né? E quando ele gritar, a gente tá dentro, tá? A primeira compra da semana vai pintar por aqui, ó. 93-367. 93-367 é a primeira compra da semana. Posso buscar alvo também de um nível. Take de dois níveis. Posso buscar um take aqui deixando pro santo, ó. 93-966, entendeu? Então eu tô sempre ali já preparado para as duas situações. O canal de referência e zona neutra é sempre me prepara para as duas situações, Tá? Então fica ligado aí que o mercado pode buscar essas determinadas regiões aí. Antes de falar de dólar iene, eu vou falar de GBP USD. GBP USD também. Eu já tô com a minha marcação aqui pronta, porque lá dentro do Fymate Club a gente também segue é, essa expansão aqui, né? O que vocês chamam aí de ombro, cabeça-ombro, né? <laughs> é... eu, eu peguei essa frequência aqui do GBP USD e quis trabalhar com ela então eu peguei essa frequência e repliquei ela aqui ó GBP USD tá GBP USD eu peguei essa frequência e fiquei aqui ó trabalhei com ela né puxei é sempre já faz um tempão já alguns meses já faz alguns meses né que a gente está trabalhando com essa frequência tá e a gente já pegou esse fundo para cá cara pegamos boas operações aqui pegamos isso aqui para dentro pegamos isso aqui retornando Pegamos aqui caindo para cá de novo, pegamos aqui para cá. Enfim, já tem alguns meses aí que a gente tá acompanhando o GBP USD o por essa frequência aqui, ó. Então, é uma frequência muito pessoal. É uma frequência que eu tô trabalhando com ela no Family Club também. É uma frequência que eu utilizo. tá? Então a gente tem aqui o GBP USD. O é... Respeitando também. Tá vendo que ele respeitou os 50 e subiu? Olha isso, ó. Quer ver aqui, ó? Olha lá no M15, ó. É matematicamente calculado, cara. Ele bate certinho, né? Vou tirar o zoom aqui pra vocês verem. Olha aí esse errado japonês. Olha aqui, gente. Ai, meu pai. Ó, o que eu sempre falo, né, cara? O que que eu espero, né? O que que eu espero é em cima dessas linhas, né, cara? Tá vendo? Linha do Equador. Isso aqui, gente. Ó, essa linha aqui é a marca. É o 50% do GBP USD lá do gráfico semanal, gente. 1,18.760, é, olha aqui, ó. 18.760, cara. Essa linha aqui, ó. Essa linha aqui nada mais é do que o 50% dessa expansão, dessa referência aqui, velho. Puta que pariu. E eu costumo dizer o seguinte: quando essas linhas são regiões. Fodas de negociação, tá? Aqui os 50, aqui ó. A, essas regiões são regiões do caralho de negociação, são regiões foda. Quando o mercado chega nessas regiões, o que que eu espero? Vou repetir pra vocês frisar essa porra na cabeça. O que, que eu espero? Eu espero o mercado chegar lá e rombar dois níveis lá no M15. Ou simplesmente chegar lá e vai embora. É isso que eu espero no M15. Tá? Esse é o meu padrão E aí, olha como ele chegou aqui Tá vendo no 50 Aí lá no M15, olha essa linha Guarda ela, ó Um 18760 Eu gosto de deixar muito bem desenhado Porque quem me segue e suga todo o conteúdo Já tá craque Deixa eu dar uma, dar uma abaforada aqui Já tá craque E sabe do que eu tô falando Mas tem muito iniciante aí que tá começando agora E aí é foda O nó fica na cabeça mesmo né? quando o mercado chega em cima dessa região, eu espero por esses dois padrões. E aí chegou no M15, gente. Olha lá o M15, o que, que acontece? Olha olha a linha aqui, mano. Olha ela aqui, ó, certinha. Canal de referência, zona neutra, rompeu zona neutra. tô comprado. Compra. Olha a regra, faz ó. Tem que seguir regra, gente. Comprado, stop, fora da caixinha, stop. Fora da caixa, abaixo da zona neutra, prefeito? Stop fora da caixa, abaixo da zona neutra. Entrou médio canal. Quando o mercado. Aí vai retornar. Aí ele retorna. Pega o stop. Não, tem que ficar no trade, caralho. Entendeu? Tem que ficar no trade, Pô, Rompeu. Foi lá de novo, volta. Não faz nada. Aí quando rompeu 100% do subciclo, você trava no 0 a 0 essa é a regra. É a regra. Acabou. Não volta para pegar seu 0 a 0 e vai lá na casa do caralho. Pegou take de mais de dois níveis, né? Pegou take de mais de dois níveis. Então, isso aqui, ó. Esse movimento todo aqui nada mais é por enquanto do que o pullback do semanal, tá? É um pullback do semanal. Eu quero pegar aqui e entender onde está o preço mais ainda, porque não tá perto nem de uma linha nem de outra. E eu quero entender se esse 50 aqui. Eu, eu, lembra do que eu falei? ó Pull back. Ele tende a corrigir até o 50 e retornar. E tende a corrigir até o 100 aqui e retornar. E isso fica claro lá no M15. Né? Então, lá no M15, o que, que eu vou fazer? Para ficar mais claro ainda no M15, ó. Eu vou pegar essa linha aqui, ó. Puxar ela para cima, ó. Puxar ela para cima. E traçar mais uma aqui, ó. Que é os 50% Desse canal, dessa expansão aqui Deixa lá, um 20 em 290 Tá vendo, ó Perfeito? Vem aqui, ó, na M15 E já temos o preço lá, ó Ah, meu pai Ô, oh, bebê, bebê, minha fave, bebê, linda, bebê Eu gosto muito quando fica dançando aqui Bebejinha do papai Vem aqui, capê Vem cá Olha esse rádio japonês eu gostei tanto que eu vou comer mais três. Ó. Canal de referência, tá vendo? Qual que é a tendência que o mercado se encontra? A tendência que o mercado se encontra é uma tendência de alta. Não é? Então o que que eu faço? Marca a expansão aqui, ó. Canal de referência. Marquei o último topinho lá, perfeito. Vou encontrar uma expansão para esse topo, né, para marcar um canal. Então eu já encontrei canal de referência. Cara, Hoje o meu objetivo aqui é mais antenar vocês do que, falando, é, do que tá rolando e tal. Mas, cara, o canal de referência, se eu parasse pra ensinar aqui, é, é muito louco, né, cara? Porque encontrou o canal de referência, ó. Expandiu pra zona neutra, você já tem tudo, né, cara? Você já tem tudo, né? <laughs> é... Quando você encontra aqui, ó, canal de referência pra zona neutra, praticamente você já tem tudo, cara. Você já tem onde fica o stop... Se você medir um canal ou dois, você já tem onde ter o um take. Você já tem uma coisa muito importante que se você medir o um canal e projetar para cima, você já tem um subciclo que mata aquela dúvida assim: qual é o momento que eu tenho que tirar o stop do 0 a 0 e colocar? Qual é o momento que eu tenho que tirar o stop, né, é, do negativo e colocar no 0 a 0? O próprio canal te dá essa essa informação. Né? Por isso que eu nomeei ele e por isso que eu coloquei carinhosamente é o nome dele de canal de referência, porque ele me dá a referência de tudo que eu preciso para o meu trade. Ele me dá a referência de tudo que eu preciso. Então aqui a gente tem aquele, tá vendo esse canal aqui? ó? agora isso aqui é para os iniciante, né? Esse canal aqui, gente, ó, só para vocês antenarem, tá vendo? Ó? Esse canal aqui, ó, esse canal aqui. É esse aqui do semanal, tá? É isso aqui, ó. É isso aqui, ó. É só isso. Não é nem a expansão inteira ainda. É dos 50 até aqui, ó. É só isso, ó. É só isso. Aquele canal inteiro no semanal é só isso. Então, às vezes, você olha pro gráfico semanal, né? Você olha pro gráfico semanal. E. E olha assim e fala, caralho, uma expansão muito pequena. Não dá para buscar isso. Isso é muito pouco. Aí você olha no M15, que é o gráfico de execução. O M15 é o gráfico que eu executo. Olha o tamanho desse canal no M15, gente. Dá para... Open... Aliás... Né? Aliás... É... Aliás... É... Cara, é um canal lindo né, que pode buscar lá em cima. tá vendo? Então vamos lá, passar a região. Primeira região de compra. 120 426 Essa é a primeira região de compra, tá? O preço está dentro do canal de referência. Não dá para pensar em venda ainda. Porque ele nem entrou na zona neutra. Só dá para pensar em venda aqui embaixo. 120 é, 002, cara. 120 é a primeira região de venda, tá? 120 é a primeira região de venda. E a primeira região de compra é 120 Aí você pode buscar take aqui né deixando pulsando take de dois níveis take de um nível é... e aí também se for pensar em vender stopzinho fora da caixinha né take de dois níveis take de um nível ou pode buscar aqui embaixo também ou buscar essa expansão essas regiões são regiões extremamente confiáveis são regiões que o mercado tende a buscar essa semana ele vai bater uma ou na outra ele vai gritar para um lado aqui para onde ele vai tá para quem tá falando do stop cara no chat Assim, eu, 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 eu gosto de responder sobre isso porque senão a galera passa uma parada como se fosse, sei lá, uma verdade. E às vezes não é. O stop, gente, não, não existe stop caro. Desculpa que. É, aí, aí vocês estão falando muita besteira. do Eu não sei se é isso que vocês estão mencionando, mas assim, vamos imaginar esse canal aqui. Você, stop é posicionado, stop não é financeiro. Bobinho. É o cara que acha que stop é financeiro. Bobinho. Bobinho, bobim, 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 bobim. Porque, por exemplo, aqui, ó, vamos pegar aqui. Foi GBP USD, né? Deixa eu ver, não foi não. Foi. Qual que eu falei aqui que deu aquele stop? Que eu falo que não foi stop. Foi essa aqui, quer ver, ó. Olha aí, cerrado japonês. Aldeia USD. não oralde. Eu no JPX, Aldeia JPY, A, o DJPY, o FDJPY, porque agora eu peguei. Vou dar um exemplo aqui. Eu queria mostrar, eu já esqueci o que eu peguei aqui. Deixa, deixa eu pegar qualquer exemplo aqui agora. Aldeia DJPI. Stop. Como eu já mostrei alguns exemplos aqui, é... ele não tem que ficar caro. Tá? Ele não tem que ficar caro. Porque se ele ficou caro, é burrice tua. Pra começar. E outra regra: Stop não é financeiro. Stop é posição. Porque se o mercado, por exemplo, romper aqui, ó. Um canal de referência, por exemplo. Né? Aí você entrou no trade. O comportamental na operação. Comportamental é tudo. Beleza? É tudo. Então, imagina você aqui comprado. E aí você vai buscar um take de dois níveis. Um, dois níveis lá você buscou o take. Perfeito? E aí você coloca o seu stop fora da caixinha. O mercado não quer saber. Se ele, se ele vai retornar aqui, ó, aí você vai perder mil reais. Ele não quer saber se ele vai retornar aqui você vai perder dois mil. Entendeu? Ele quer saber aonde que ele vai retornar. Por isso que é posição. Então, se você entrar com um lote muito alto aqui, acima do que você pode perder, você vai perder a paz e você não vai conseguir segurar o trade. Porque o trade começa a voltar aqui, ó. Ele começa a retornar. Se você zerar no dedo aqui, você vai fazer uma cagada. Porque ele tende a bater nessa linha e retornar. Ai, Marcelão, mas eu segurei. Não bateu na linha e voltou. E pegou o meu stop, ok. Normal. Na próxima faz a mesma coisa, caralho. Na próxima faz a mesma coisa. O problema de vocês é que vocês mudam. Entendeu? O problema de vocês é que vocês mudam. Esse padrão aqui dele bater e voltar é muito mais acertado que de romper. Então assim. Faz a mesma coisa, não muda a forma de operar porque tomou stop. A maior cagada do iniciante muitas vezes é trocar a forma dele de operar porque tomou stop. Essa aqui é uma grande cagada, ou aumentar o lote, enfim, na próxima. Mas o stop é posição. E se você quer manter o seu stop em posição, em posição, se você quer manter o stop em posição, o que, que você tem que fazer? Entrar com o lote que você pode perder Entrar com o lote que você pode perder Isso operando o secão aqui, semanal para M15 Agora, se você é um cara avançado Eu já falei sobre isso E eu vou falar mais isso a fundo Enfim, é uma parada mais avançada né? é, Por exemplo O seu stop é, O que, que eu falo de mais avançado? Eu posso antecipar entradas, eu posso vender aqui em cima. Se lá no M1 voltar a dois níveis, aí o stop fica mais curto. Mas isso aqui é para um cara aqui. Olha lá no M1, ó. olha esse errado japonês. Olha no M1, tá vendo aqui? Ó. Ao invés de eu esperar o rompimento do canal de M15, muitas vezes eu consigo, por exemplo, fazer essa junção de três tempos gráficos, que eu gosto e tal. É, mas eu acho pouco indicada para iniciante. Eu acho ela pouco indicada para iniciante, entendeu? Então, por exemplo, eu tenho um canal de referência aqui, Zona Neutra, lá no M1, tá vendo? Então aqui eu teria uma entrada. Ó. Eu consigo antecipar isso. Ó. E eu trabalho três tempos gráficos. E consigo buscar os mais curtos, consigo brincar com isso aqui. Mas é uma parada mais avançada e tal. E, enfim, a gente tem que tomar cuidado com alguns registros. Né? porque como eu falei isso aqui vai exigir um pouco mais de conhecimento do cara de entender o que, que ele tem que buscar quais aulas ele vai buscar qual tipo de estratégia que ele está aplicando aqui automaticamente óbvio que você consegue muitas vezes manter o mesmo ganho e colocar um stop mais curto mas não é assunto para hoje né o mais indicado cara é stop posicionado tá e assim mostrando até um pouquinho dessa junção de semanal m15 e m1 por exemplo se você me perguntar agora, Marcelão, o que, que é mais legal? Eu vou ser cru. Feijão com arroz é o mais bacana. O que mais dá dinheiro é o feijão com arroz. Desde o ano passado, todas as A maioria das estratégias que vocês me viram ganhar, né? Foram as estratégias de feijão com arroz. O que, que é feijão com arroz? Semanal pm M15. Isso é o feijão com arroz. Entendeu? De vez em quando eu vou lá, coloco M1 e tal, faço uma brincadeira. Mas o feijão com arroz. É o que mais é o mais legal, é o mais bacana. E eu acredito que todo mundo deveria passar dois, três, quatro meses no feijão com arroz. E depois vai colocando outras coisinhas e tal. Mas, cara, dois, três, quatro meses aí. Feijãozinho com arroz. Por exemplo, se eu tô no M1 aqui, por exemplo, eu poderia jogar aqui no M1, ó, E já meio que gatilhar uma entrada por ali, ó. Tá vendo? Lá no M1 já poderia gatilhar uma entrada por aqui, por exemplo. Né? Mas no M15 não tem entrada. Percebeu como é que muda? No M1 já tem entrada No M1? No M15 não No M15 eu tenho entrada onde? Comprado no 50 93,365, mas eu tenho um conhecimento Né, em uma mão bacana Eu sei que eu tô fazendo e eu consigo antecipar isso aqui no M1 Por exemplo Mas eu, agora no seco, no feijãozinho com arroz 50% 93,365 região de compra Tá E a primeira região de venda vai ficar por aqui 93,043 Aí alvo Pode buscar lá em cima, take de dois níveis, take de um nível, né? A gente tem essas situações aqui, ó. Tá? É... Então, primeira região de compra 50%, 366. Primeira região de venda 93,036. Aí pode brincar no alvo aí, buscar os alvos. Mas se eu tivesse brincando no M1, por exemplo, eu já conseguiria antecipar esse 50% aqui, ó. Né? Eu consigo antecipar esse 50%. Mas isso aí, né? É uma parada mais avançada e tal. E não é tão indicado assim pro iniciante de quebra. Senão você vai entrar muito aleatório, mano. O iniciante opera muito aleatório, entendeu? Aí que é foda. É, EuroGBP. EuroGBP. Quer é EuroGBP aí? Vamos de EuroGBP. Já tô chegando no Chau SD pra quem tá esperando aí. XAUSD, né? Tô chegando nele já, fica tranquilo. EuroGBP, EuroGBP. Vou marcar EuroGBP, vou marcar aqui a mínima da semana passada. Por que, que você está marcando, Marcelão? Algumas paridades, você está marcando a máxima e a mínima da semana passada. E outras paridades, você está marcando é, um estudo mais, mais, eu diria, mais detalhado e tal. Porque aqui é tempo, né, gente? Então, eu estou fazendo estudos mais objetivos em algumas paridades. E para eu poder focar aqui numa aula foda, né? É, Enchar o USD e Eurodólar no geral... Que é o princípio que eu quero falar aqui. Eu tô fazendo essas marcações mais rápidas, tá? Então, porque, e funciona pra caralho também. São, pô, são marcações extremamente confiáveis. São pontos realmente bacanas Então, aqui na semana passada, eu GBP, tá vendo? Vela da semana passada. É, já marquei as três, os três pontos aqui, né? Que eu preciso. Joga no M15. E aí, qual é a tendência que o mercado se encontra? Primeira questão aqui é o seguinte: eu tenho dúvida. Essa tendência de queda. É, né? Primeira coisa. Essa pernada corrigiu essa tendência. Se olhando aqui, você tem dúvida? Tá na dúvida? O mercado lateralizou muito, né? Ah... Faz isso aqui, ó. Pega esse canal aqui, ó. Faz esse canal. Puxa aqui. Pode puxar aqui corpo de vela mesmo pra ficar arrojado. Vem aqui em cima, ó. E faz isso aqui, ó. Tá vendo? Deixa eu ver se vai dar um canal muito largo, né? Aqui eu tenho uma expansão. Ó. Aqui eu poderia fazer canal de referência zona neutra. Tranquilamente. Ó. Tá vendo? Fiz a expansão, plá, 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 já tem a região. Peguei a linha do equador aqui, que é o 50%, né? Ó. Fiz a expansão pra cima, tá vendo? O que, que eu tenho aqui, ó? Você viu que. Já... Olha, olha que foda. Quantas formas de marcar canal de referência em zona neutra eu já não fiz aqui? Hã? Quantas. Quantas. Forma de marcar canal de referência, praticamente eu já não fiz aqui, né? Então, o que que eu tenho aqui, ó? Canal de referência e zona neutra. O que, que acontece? Se o preço voltar aqui para 50%, eu tenho a primeira situação de venda, né? Na região de 50%. Aqui, ó. 0,84,512. Primeira região de compra aqui para cima, 84,737. Tá? E aí, o alvo é aquilo que eu já falei nessa live, né? Take de dois níveis. Ou é, busca uma expansão aqui, tá vendo? Se ele perdeu 50% aqui, ó, eu posso medir esse canal inteiro aqui, ó. Ou 50% ó, aqui, ó. Buscar de alvo pra baixo, como take. Posso medir ele 100% aqui inteirinho, aqui, ó, ó. Posso medir ele aqui, ó. E buscar de take pra baixo também. Entendeu? São takes bem posicionados. E também, né? É, são regiões aí que o mercado. Ou, ou, ou você pode buscar também take de um nível, take de dois níveis e por aí vai. Tá? Ah, o SDCHF, vocês gostam? Ah, vou. vou vamos lá. SDCHF, eu nem ia falar de o SDCHF, não. Mas eu vou também. Só pra ficar igualzinho o que eu faço aqui sempre no Family Club, né? Eu vou falar de o SDCHF, vai. Vou marcar a mínima. Vou marcar a máxima da semana passada. Tá? Vou fazer a minha expansão aqui nos 50, só para ver o padrão. Lá e já tem minhas regiões, ó. Já tenho aqui minhas regiões marcadas. Posso jogar M 15 né? Agora já posso jogar M 15 Eu tô chegando no show SD, hein? Fica ligado. Já tô chegando no show SD. Vou falar de Eurodólar também, dólar iene. Deixei por último aqui para gente focar na parada foda, meu irmão. Ó, qual que é a ten... Responde pergunta aqui, ó. Qual que é a tendência que se encontra? Essa pernada corrigiu essa tendência? Se essa pernada, né, corrigiu essa tendência, o que, que eu faço aqui, ó? Faço a minha expansão. Tá vendo? Faço a minha expansão aqui. Fiz a expansão, ó. Suportezinho, né? Vou puxar um canal de referência aqui, ó. Mais ou menos nessa linha aqui, ó. Tá vendo? Ó, canal de referência. Puxei aqui um corpo de verba. Vou puxar aqui, ó. Tá vendo? Ó, canal de referência. Fiz a expansão da linha. E vou puxar uma zona neutra lá pra cima. Não quero que rompa aqui, né? Então fiz a expansão mais larguinha um pouquinho. E projetei, ó. Perfeito. Canal de referência zona neutra. O preço tá dentro da zona neutra. Se ele rompe a zona neutra, eu tenho compra. Aí eu posso buscar take de dois níveis. Pra cima. Posso buscar a expansão. Eu acho muito curto buscar essa expansão aqui. Posso buscar a expansão... Posso medir esse canal aqui, ó. Inteiro e buscar ele para cima, tá vendo? Buscar take lá em cima, mais ou menos por aqui, deixando para o Santo, né? Ó. Posso buscar take aqui, é, posso buscar mais para baixo aqui, ó. É, agora, se tiver venda, né? Aqui ó, 97,564 é a primeira região, é, é a primeira região de venda da semana aqui. Agora, a primeira situação é de compra, né? Porque o mercado tá dentro do, da zona neutra aqui e tá bem perto de romper a zona neutra. 97,750 é a primeira compra da semana. E aí vocês podem brincar com take, beleza? Já falamos, ufa! Falamos agora de tudo. Agora sim, eu vou falar do restante. Primeiro, eu vou falar de dólar yen. O dólar yen, né? Ele não acompanhou o euro dólar na semana passada. Então, ele acompanhou pouco o euro dólar. Ele ficou bem lateral ali no comecinho da semana, tudo, né? Depois, ele pegou um pouquinho de tendência. É, o dólar e ele tá respeitando aqui. Pra quem me segue já há muito tempo aqui no canal, já acompanha minha saga, né? Já acompanha meus estudos. Para quem acompanha toda a trajetória que a gente vem feito aí, se você que chegou agora no canal, você que é preguiçoso, meu irmão, vai lá e estuda. Preguiçoso tem dois caminhos: tem o um preguiçoso que não estuda e vai embora, e tem o um preguiçoso que não estuda e fala merda pra caralho e quer ser o dono da razão. A pior coisa que eu acho na minha. Que eu, assim, uma parada que me irrita muitas vezes. É ver alguém querendo passar uma verdade sem ter certeza que é verdade, como se fosse uma verdade o um cara. Não, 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 é isso mesmo que é aquilo, é que você fala. Não é, pô. Não é, pô, calma. Não é o cara tá lá, o cara nem respira e nem ele sabe o que tá falando, tá ligado? Isso é foda. Então, eu, geralmente eu não falo pra esse cara, né? Eu falo. Se você tá chegando agora no canal, você só tem uma alternativa, cara. Se tu dá pra caralho, voltar todos os vídeos. Que tá aqui nesse canal, tem vídeo técnico pra caralho nesse canal aqui, né? Volta tudo, principalmente esses vídeos longos, né? Eu costumo dizer o seguinte: se você assiste meus vídeos no YouTube que tem mais de uma hora de duração e assistiu todos os vídeos, você tem um verdadeiro curso, você tem um curso do caralho, né? Todos os vídeos que tem mais de uma hora de duração, os vídeos curtos é eu tô falando de um tema específico e tal, mas os vídeos longos, né? Os vídeos com mais de uma hora de duração É os um vídeos que a gente vai desenhando a técnica Vai falando a parada Mais a fundo Né? É, então, chegou agora no canal Irmão, vai estudar pra caralho Tá? Porque, querendo ou não Aqui eu tô falando pro cara que já me assiste Pro cara que já me assiste um tempo Eu tô falando pra galera que já me entende Tá ligado? É pra esse cara que eu tô falando Né? É um, Hoje é uma live mais direta aqui Tá? É, para quem está perguntando a corretora que eu opero, eu opero por Hantech, perfeito, pessoal? Opero por Hantech, vou pedir para produção e colocar depois o link para vocês no chat aí, mas o link vai ficar logo abaixo da descrição aqui, tá? Também tá lá no meu site, também, www.marceloferreirafx, é só ir lá, é, que eu deixei um videozinho, né, ensinando a abrir conta na rantec e tal, para quem está tá perguntando aí, eu opero pela Hantech, beleza? vamos falar aqui de dólar n ó. ó o pessoal da produção já colocou aí ó vou falar aqui de dólar n bom dólar ele a gente tem uma saga no dólar ele muito interessante tem muita coisa para passar para vocês aqui tanto dólar ele eurodólar e, euro e Sha usd o dólar n é o seguinte cara para quem é, para quem tá rolando para quem tá para quem tá operando aí para quem me acompanha já há um tempo aqui no canal e também no Family Club, se você voltar meus vídeos antigos, você vai perceber que eu falo do Dola N desde quando ele estava dentro desse canal aqui, né? Esse é o canal de referência, esse é o gatilho para mim. Isso é a frequência. Eu chamo de frequência para vocês não confundirem com canal de referência. Essa é a frequência que a gente vem trabalhando já é, no Dola N há muito tempo. Isso aqui é desde 2015. Tá? Desde 2015 que ele tá nessa frequência. Eu lembro muito bem do, é, aqui no YouTube, também no Infermat Club, quando o Shao é CD, eu lembro desse vídeo até hoje. Em algum vídeo aí que vocês vão achar aí, para quem está na pegada de estudar e assistir alguns vídeos antigos, vocês vão pegar uma, uma, uma fase em que o dólar n estava aqui embaixo. Ó. Quando ele rompeu aqui embaixo, ele fez um padrão. Nós, grafistas, é, o nosso trabalho é identificar o padrão, ver o padrão. Ver se aquele padrão faz sentido e colocar aquele padrão para uso. E quando aquele padrão se repetir, seguir a mesma regra daquele padrão. Quando o mercado rompeu aqui embaixo, né? Muita gente acreditou que o F que o dólar N, poderia respeitar, né? É, e cair mais além dessa expansão aqui e tal, ou quem sabe até voltar. Quando ele rompeu aqui, essa pernadinha aqui de cima, tá vendo? Ó, essa pernadinha aqui foi referência para eu entender até onde que ele conseguiria buscar aqui, se ele fosse retornar para cima ou se ele fosse cair para baixo, entende? Então quando ele rompeu aqui, para acreditar primeiro, olha como essa expansão aqui, ó, essa pernada aqui me ajudou muito. Quando eu fiz uma marcação aqui, quando eu vi essa pernada aqui, imagina, aqui, ó, imagina uma frequência, um eletrocardiograma, imagina isso. Aí você tem ele aqui, né? ele tá trabalhando aqui. Ele trabalha aqui. Ele trabalha aqui. E aí quando ele sai do normal, aqui, ele volta para dentro. E aí ele vem de novo. E aí ele fica. Quando ele for sair para baixo, pode ter certeza. Se ele for sair para baixo e retornar para cima, como aconteceu aqui, ó, isso é um padrão meu. E esse padrão aí é muito foda. E ele repete sempre. E já aconteceu algumas vezes, né? É, quando ele vai romper aqui, ó, antes dele retornar para cima, ele vai respeitar a mesma expansão desse padrão aqui para baixo, ou a sombra ou o corpo. Aí você fica ligado. Ou você vai marcar a sombra, marcar o corpo. Fica ligado nos dois. Ele vai respeitar a mesma expansão para baixo. Se ele romper dessa mínima para baixo, a gente tem um novo ciclo de queda. Força vendedora forte. Força vendedora ali forte, entendeu? Agora. Se ele chegar nesse, nessa expansão aqui para cima e começar a voltar dois níveis, é um puta sinalzinho de compra aí. tá? Isso falando, retornar dois níveis que eu falo no M15. né? Primeiro vocês perceberam que eu mapeio no, no mensal. Aqui o, é, o dólar N, para quem tá chegando agora, percebe que eu, eu tô marcando o dólar N pelo mensal. A minha frequência, a frequência que eu escolhi para trabalhar no dólar N, foi a frequência do mensal. Eu gosto muito dela. É uma frequência que tá dando certo, porra, desde 2015. É uma frequência que já tem 7 anos. Então isso aqui já mata também aquela dúvida, cara. É famosa, 104 e 114. Essas linhas são famosas aí. Para quem segue, a gente é muito, essas linhas são famosas assim. 104, 114. Até quando eu falo, né? Vai lá no 104, play, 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 114. Chegou no 114, plop, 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 no 104. Isso ficou durante um tempo, né? Era uma realidade. E vocês percebem que eu peguei a expansão e isso eu estou expandindo. Aqui, ó, aquilo que eu falei, tá vendo? Testou certinho, ó. né? Aquele mesmo rabicho ali. Então, ajuda a entender. Aí, ajuda você a entender pontos de reversão, né? Né? Ajuda você a entender pontos de reversão. Sabe? Bateu, voltou dois níveis. Lá no M15 fez isso, ó. ó. Lá no M15 fez isso, ó. Em cima dessa linha aqui, irmão. É pau no gato! Porra! Pau no gato, caralho! É, daqui pra cima nem se falar, e foi compra, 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 compra pra caralho. Né? Aí voltou, voltou, tá lá em cima. Ele tá exatamente agora. Até, então vocês perceberam, né? Que a minha frequência é essa. Essa é a frequência que eu trabalho no Dollar L. Tá? E aí você faz a expansão. Lá na cara do carai, Lá, lá, lá. E vai, puxa pro preço, ó. Então, eu estou trabalhando com a mesma expansão de 2015 até hoje. Isso aqui já mata aquela dúvida que o cara tem e fala assim: Marcelão, quando eu encontro um canal lá no gráfico semanal, a dica é, gente, encontrou uma frequência do gráfico semanal, encontrou uma frequência do gráfico semanal, encontrou a sua frequência, não precisa trocar mais. Aí a galera me pergunta: você vai trocar a frequência do Shaw SD? Qual é a frequência do Shaw SD? Aquela velona vermelha? É ela que eu estou trabalhando. Aí pinta aquela dúvida, você vai trocar aquela frequência do Shaw SD? Pode ser que daqui uns anos, esse ano ainda, eu acredito que eu vou ficar com ela, esse ano. Mas pode ser que lá na frente eu olhe para ela e falar: ah, deixa eu trocar ela, vai. Mas cara, não fica trocando frequência do gráfico maior. Não fica trocando toda semana. Isso vai foder o seu operacional, perfeito? Não fica trocando frequência do gráfico semanal toda semana. Isso vai foder o teu operacional. Por isso que é importante, eu falo às vezes para o cara operar uma paridade. Mano, dê uma chance para você, velho. Dá uma chance para você. Para quem está voando aí, tá de boa. Tem muita gente aí no chat que está voando, né? Mas você não está voando ainda. Dá uma chance para você. Escolhe uma paridade. Tira a dúvida ali de tudo. Onde eu marquei semanal? Você tá viu que é fácil? Vai lá no semanal, faz a marcaçãozinha, vai no M15, faz o feijãozinho com arroz. Aprende a trabalhar com sub... o subciclo, tá? Controla aquele comportamental ali. Faz uma operação por semana, bateu, parou, bateu, parou, bateu, parou, bateu, parou. Fica, bateu, parou, duas, três, quatro, cinco meses, não bateu, parou, fica ali. Quantos anos você tem? Você pressa, vai morrer! Tá Se tá pensando em morrer, nem começa a operar, caralho. Se tá pensando em morrer, nem começa a operar. Se não vai morrer agora, dá, dá a chance pra você. Entendeu? Dá a chance pra você. Escolhe um feijãozinho com arroz aqui, uma paridade, feijãozinho com arroz. Enquanto isso, vai estudando as outras formas que tem, as outras possibilidades da técnica, entendeu? Vai vendo as outras possibilidades. Né? Fez o feijãozinho com arroz? Vai lá, plau e aí, né? Segue. É, é muito importante todo domingo você já entender o que, que ele pode estar buscando. Você tem que estar familiarizado com essa frequência aqui. Familiarizado com ela. Então a frequência que a gente encontra no gráfico maior, você tem que casar com ela. Né? Casa com ela. Por exemplo, essa frequência que a gente está aqui, ó, é desde 2015. Meu único trabalho aqui tem sido operar aqui quando ela tava aqui e agora vem replicando ela, né? Então você imagina o legado que a gente tem lá dentro do Fameate Club. Salve galera do Fameate Club aí, cadê a galera do Fameate Club? Então a galera ali quem tá no, quem tá me assistindo aí pelo Fameate Club aí, ó, dá um salve também. Quem tá me assistindo aí no Fameate Club e quiser, vai lá no chat do YouTube lá, compartilha com a galera como que é o Fameate Club, né? Cara, a gente tá no Fameate Club, quando eu comecei o Family Club, o Shaw West, o, o N estava aqui dentro. Ó. Ele estava rompendo essa linha. Quando a gente começou o Family Club, o dólar N estava rompendo essa linha. E é por isso que eu lembro desse estudo aqui com muito detalhe. Aliás, foi um, é um estudo muito bom, um é dos estudos mais bonitos que eu fiz. É, é, se você me perguntar hoje qual o estudo mais bacana que você fez, cara, é difícil falar, porque eu, eu sou apaixonado pelo estudo que eu fiz no Show USD e estou seguindo até hoje. Mas o estudo do Eurodólar também, é, cara, é lindo. É um estudo também que eu tenho muito orgulho dele. E o estudo do dólar do, do ele também é muito lindo. Então eu diria que o, o que me deu mais dinheiro até hoje, chá USD é o que me deu mais grana. Eu fiz algumas milhas aí com esse estudo do Shao SD. Ah, o Eurodólar foi o segundo estudo. Não ganhei tanta grana em eurodólar porque eu operei mais sha usd aí, mais pesado e tal. É, mas o eurodólar também é um estudo tão lindo quanto o do chá usd E esse do dólar iene também, ele acompanha o eurodólar, né, cara? Porque o dólar iene, vocês sabe, né? Ele faz aquela correlação contrária com com dólar O com, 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 com o eurodólar faz aquela correlação contrária com dólar iene. Então, geralmente, no macro, é a Family Club, é uma cidade, filho. Family Club é uma cidade, mo. isso porque a galera tá me assistindo também lá dentro. Então, tem uma galera que tá me assistindo agora. Essa live tá sendo transmitida é, em duas vias: ela tá sendo transmitida ao vivo lá dentro do Family Club, e tá sendo transmitida ao vivo também aqui no YouTube. Tá? É, pode ter certeza que metade da live tá lá no Femate Club. <laughs> então tem uma caralhada de gente lá e tem uma cacetada aqui também. Deixa o salve aí também. Sempre um prazer muito grande estar com vocês aí. Então, quando a gente começou esse estudo no Femate Club, né? A gente tava aqui, ó. A gente tava entrando aqui. Aí a gente. Eu lembro, porque quando ele rompeu aqui, eu lembro que eu orientei a galera a prestar atenção nessa expansão aqui para baixo e tal. É, então. Como é um estudo muito específico, né? Que é uma coisa legal pra caralho, bem específica. É um padrão que eu meio que coloquei lá dentro, né? Um padrão meio que eu comecei a utilizar lá dentro. E depois o nosso trabalho foi trabalhar esses canais aqui, né? Então pode perceber que o dólar N tem sido uma mãe. Isso aqui é o gráfico mensal, né? O mês do, do dólar N, né? Significa que cada vela dessa é um mês. E cada região dessa que tem sido uma mãe. É, o dólar N tem também dado muita tendência boa também tal tá, vem acompanhando e essa é a expansão que eu trabalho tá então basicamente para vocês entenderem essas marcações eu puxei ela desse canal aqui que eu já venho acompanhando há muito tempo por isso que tá marcado agora é, eu acompanho esse canal e só repliquei ele para cima até o preço tá repliquei repliquei cheguei lá o preço tá aqui né então vamos lá no M15 agora joga no M15 meu yaya, meu yoyo, meu yaya, meu Outra situação aqui. Cada paridade que você abre tá de um jeito, né? Isso que é legal. Como que você faz as marcações, né? Aqui a gente já deu é, vários exemplos aqui, né? É, de marcação e tal. E agora a gente tem uma aqui específica também, ó. Tá vendo que essa marcação aqui tá específica? Ó, GBPJPY foi uma marcação fácil no M15, ó. Tendência de alta, marcou todo, mas confundo achou. Eurald exigiu um pouquinho mais. Teve uma lateralização, fiz uma parada diferente. O SD Card, também estava fácil. Né? E agora o dólar N no M15. Tivemos uma tendência de queda. Temos uma penada de alta. Inclusive, né? já estava meio que dando entrada aqui para quem já estava operando. Para quem já pegou. Aqui, gente, ó, olha isso aqui. Vamos brincar agora? Não quero passar isso como entrada. Vamos brincar agora como imagina. Só para verem um pouquinho do poder da técnica. Imagina que eu tô aqui brincando com variação de três tempo grave, né? Três tempo grave. Aí eu fui lá e olhei para esse topo e só marquei uma linha nesse topo aqui, ó. Tá vendo essa linha laranja? Tá vendo essa linha laranja aqui, ó? Tá vendo aqui, ó, essa linha laranja? Né? Ó. Tá vendo ela? Olha ela no M1. Já foi, ó. Parou, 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 parou plou, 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 já foi, ó. Se você tivesse feito um canal aqui, por exemplo, você pode travar no 0x0 zero zero antes. Ó. Você consegue travar no 0x0 zero zero antecipado e tal, já estaria no trade. Ou até mesmo bater um take mais curto, medir um canal por aqui, ó, e fazer um take mais curto, né? <laughs> Olha que dentro das suas proporções, né? Dentro das suas proporções, é... Olha como respeita, né, ó, ó, ó Basicamente, ó Foi lá pertinho dos 50 e começou a retornar, né Então, é, depende muito do seu conhecimento O que, que você utiliza Eu não tô falando para vocês operar o M1, não, tá Como eu falei, eu até prefiro Que vocês operem o gráfico M15 tal De começo, mas tem uma frequência É mais legal, tá é, mas tem muita possibilidade. É isso que eu gosto de mostrar pra vocês. Então, aqui, por exemplo, ó, Quando eu vou marcar um canal de referência aqui, cara, posso marcar a máxima. Tá vendo a máxima aqui, ó? Já puxa o canal de referência nela. Já rompeu o topo anterior. O mercado já veio, já tá rompendo o topo anterior. Então, eu posso marcar um canal de referência nessa máxima. Vou puxar uma zona. Vou puxar o, o suporte. Aqui no rabo dessa vela. Ou talvez. Ou aqui, ó, Tá vendo, ó. E no rabo da vela aqui também. É um suporte, tá vendo? Eu tô fazendo. Eu, eu peguei a própria vela para formar um canal. Tá? Basicamente, peguei a própria vela aqui para formar um canal. Tá? Canal de referência. Vou fazer essa expansão para baixo. Meu ia, ia, meu vamos chegando, hein? Vou chegar aqui. Chá o SD daqui a pouco. Agora tô falando de dólar e N. Você é assim. Ali, ó. Bom. Secão, seco. Primeira região de compra, 136.309. Ai, Marcelão, mas tá perto da linha de Equador aqui. Eu tenho medo. Ok, faz a expansão, não compra aqui. Faz a expansão lá pra cima. Eu não ligo, não. tá Assim. Se eu vejo que tem espaço para travar no 0x0 zero zero antes de chegar lá, eu faço a compra. Até porque se bater nessa resistência aqui, ó. Porque a tendência, gente, é que chega aqui, ó. Como aqui, ó é que chega por aqui e volta a dois níveis, entendeu? É isso que, que é a ideia e tal. Ou chegar aqui e romper, né? Esse é o padrão que a gente espera no M15, tá? Então, o preço ele tá muito perto de uma região de resistência importante. E ela é importante mesmo, essa aqui é importante pra caralho, porque é uma resistência que a gente vem marcando, né, lá desde 2015. Então, uma resistência importante pra caramba. Como você pode perceber aqui, o que, que eu analiso? Quando tem espaço, eu entro e travo no 0 a 0. Mas se você tem medo desse tipo de entrada, irmão, entra comprado aqui, ó. né? Trajeto no 0 a 0, entra por ali e vai embora. Até porque ele já foi, já retornou e pode retornar de novo aí numa onda. Né? Então, ali seria o padrão e tal. Mas eu gosto de entrar aqui, antecipar e travar no 0 a 0. Porque se bater aqui, ó e voltar, que nem voltou aqui, pelo menos eu já tô travado no 0-0, zero zero, entendeu? Então é uma operação que eu curto fazer e fazer por aqui mesmo, tá? É... então seguindo o regra aqui da Faithmate, padrão normal, seis eu tenho a compra, né? E aí pode buscar take de dois níveis, take de um nível. Aí você pode achar um alvo aqui também, ó. Fazer o canal para cima aqui, ó, projetar esse canal para cima, né? Ela só uma linha aqui no 50 Uma linha aqui, ó Tá vendo? E lá no M15, buscar elas, ó Ó Pode buscar elas de alvo lá no M15 lá Elas lá Distante pra caralho É longe, tá? É um take do capeta isso aqui Tá vendo? Ah, quer achar um take mais justo, Marcelão? Pega aqui, daqui, aqui, ó Mede 50 aqui, ó Tá vendo? Ó, tá mais justo, ó 138, 279 Tá vendo? Ele tá mais justo, né? Isso pensando, né? É, numa primeira situação de compra. Além, né, que vocês podem buscar um take mais objetivo, que é take de um nível ou take de dois níveis, né, que é um take mais objetivo também. Então você pode buscar ele tranquilamente, tá? Não dá para pensar em venda ainda, pelo menos por enquanto, né? A não ser que o mercado rompe aqui, ó, a zona neutra. Se ele romper 136084, aí sim eu teria a primeira região de venda, 136,084. Ali eu teria a primeira região de venda. Por enquanto é compra. E aí tem que ter paciência, cara. Esperar fechamento de vela, ver para onde o negócio vai, com muita cautela, né? Infelizmente, muita gente entra na live para pegar sinal. Né? E não é sinal. Inclusive, isso aqui não é nenhuma análise também. É, eu, eu levo muito mais para o lado educacional. Eu tô ensinando vocês aí. né E depois aí vocês que fazem. Eu acho que. Vocês saem da live com muita informação. A live, pra mim, é um verdadeiro curso. Eu acho que, porra. É... O que vocês aprendem numa... em uma hora? Eu tô aqui. Uma hora e trinta e quatro minutos nessa live. Uma hora e meia na live. Imagina, né? É. Quanta informação a gente não passou nessa live aqui. Então é muito mais do que copiar, sabe? É aprender a fazer a parada mesmo e fazer, entendeu? E pegar as dicas, né, cara? De quem praticamente já foi lá e já fez, entendeu? Aqui, ó. Eu acho que meu papel é encurtar, né, o trabalho de vocês aí. Eu Rodoli, é o seguinte: para quem me conhece aí, eu sempre falo, eu sempre divido a galera de quem me conhece e quem não me conhece, né? Porque como que eu sei que o cara me conhece? Quando eu encontro esse cara, quando o cara manda um vídeo para mim lá no Instagram e tá operando, e tá, e tá entendendo para caralho e faz as coisas acontecer, pô, esse cara me conhece, o cara estuda. Quando eu encontro galera na rua né? e como eu sei que tem muito iniciante entrando toda semana no canal, eu sempre falo isso para dar a dica para o iniciante também e ele saber o que, que eu tô fazendo e não ficar tão perdido assim na live, tá? Por isso que eu acabo é explicando detalhadamente tudo, mas eu é, eu tenho que ser um pouco mais objetivo, senão fica muito repetido e a gente pede coisas que eu poderia estar tá falando também, entendeu? Então por isso que eu tentei aqui ser o mais objetivo possível, que é tanta informação. Que não dá para passar tudo às vezes, né? Às vezes não dá para atender os dois, atender o iniciante e atender o cara que é mais avançado. Tem que ser um outro. Então, para fazer essa junção aqui, eu tô dando uma mesclada aqui. Mas se você é iniciante, volta e assiste bastante vídeo meu, que tem muita, mas muita, muita coisa minha falando de eurodólar. É como eu falei, principalmente os vídeos com mais de uma hora de duração. É, vamos lá. Então, eurodólar, todo mundo, todo mundo, não, talvez 80% aqui dessa live, sabe. E o euro -dólar, o meu canal começou aqui. Aí voltando ao que o nosso amigo falou na live, né? Os famosos região de 1,14 e 1,04. O, o dólar N é 114 e 104. O eurodólar é 1,14 e 1,04. Quando o dólar N chegava no 114, o eurodólar estava no 0,4. Quando o eurodólar chegava no 0,4 ali mais ou menos. Quando eu falo 0,4, o meu tá dando 0,5 e pouco. É uma diferença pequena. De algumas pessoas vai dar um 0,4 e pouco, de outras vai dar um 0,5 e pouco. O meu aqui tá dando 0,5, 0,89. Então é mais ou menos nessa média, tá? Eu não tô falando aqui redondinho. Ah, e aqui tá dando 1,14, 800 e pouco. De algumas vai dar 1,15 e pouco. Vai depender da corretora e do preço e tal. E da marcação também. Perfeito? Vamos lá. É, então a gente vem trabalhando esse canal aqui durante muito tempo desde 2015, né? 2014, 2014 tá vendo aqui ó 2014 o preço entrou então em 2014 dezembro de 2014 começou a formação desse canal é... e aí durante muito tempo ali aí cara meu canal do YouTube tem sete anos <laughs> meu canal do YouTube tem sete anos irmão cara se você voltar vídeo meu de sete anos atrás é óbvio que a gente vai atualizando o vídeo vai deixando mais, é, objetivo, é, os mais objetivo vídeos mais objetivos, né? A como a gente sabe que a galera não vê tanto vídeo antigo, a gente vai deixando menos vídeo no canal e tal, mas se você voltar a vídeos meus mais antigos, você vai ver que eu falo de eurodólar desde aqui de baixo. Tem vídeo meu dentro desse canal. Quando o eurodólar rompeu isso aqui, eu postei no, no Facebook. Eu não fazia tanto YouTube, mas eu postei lá. Devo ter falado no YouTube também. Então, quando ele rompeu isso aqui, cara, foi falado em 2017. A, a gente tá em 2022. Em 2017 eu compartilhei essa informação com o geral desse rompimento Inclusive já deixei claro no alvo Todo mundo no mercado aí, a galera me xingou pra caralho Falou que eu tava louco, falou que eu era... enfim E quando ele rompeu o I-14, você fala que vai chegar no I-24 A galera fala, esse cara tá louco, esse cara tá perturbado né?" Mas eu sabia que poderia bater um I-24 e pouco ali Um I-23 e pouco, um I-24 Porque ele respeitou 100% da expansão pra cima, entendeu? Então, tem uma, eu, eu tenho uma pequena história também é, no Eurodólar, né? Tá vendo lá em cima? lá? Ele respeitou certinho. Matematicamente calculado. Meu amigo do céu. Eu não sei qual que eu tatuo. Eu vou tatuar um gráfico desse aqui. Teve um seguidor meu que tatuou, né? E eu vou tatuar um gráfico. Eu não sei se eu vou tatuar o Eurodólar ou se eu vou tatuar o Shaw. Eu vou tatuar o Shaw USD, né? Por uma questão óbvia, né? <laughs> vou ter que tatuar o Shaw USD aqui. Mas o Eurodólar também é um estudo que eu tenho muito orgulho dele, assim sabe? Cada pedacinho dele, cara, cada palavra mencionada, sabe? É, Tanto no YouTube, no Family Club, pode voltar aos vídeos antigos, vocês vão ver lá. Quando o mercado tava aqui em cima, ó. aí ele começou. Lembra desse estudo? Meu, lembro. Quem lembra desse estudo aqui, ó? Quando o mercado começou a sair daqui de cima, ó, ele saiu daqui de cima aqui, ó. Aí eu fiquei de olho nessa. Eu fiquei de olho aqui, ó. ó. Tá vendo essa máxima aqui, ó? Quando eu percebi aqui que o mercado tava vindo aqui, ó, tá vendo, ó? Eu fiquei de olho nessa máxima aqui, ó. Ó, quem lembra disso aqui, ó? Quem lembra aí? Quem lembra? Quem é que lembra aí, ó? Ó. Ó. Tá vendo aqui, ó? Aí quando o mercado entrou nela, a gente buscou esse corpo. Lembra? Eu fui muito chato nesse canal, né? Fui chato pra caralho que eu falei, gente, não coloca take aqui pra baixo, não. E o mercado pode buscar lá, entendeu? Não bota take pra baixo, não, que ele pode fazer o pullback, entendeu? Aí o mercado entrou aqui pra baixo. Aí teve uma era, né? Que, cara, eu, eu fui muito chato, fiquei falando um 0,9, um 0,9, um 0,9 e pouco, um 0,9 e pouco, um 0,9 e pouco. Por quê? Eu tava vendo que o mercado entrou aqui e eu tava buscando aqui. Aí perdeu de um 0,9 e pouco, eu fiquei falando um 0,5 e pouco, um 0,5 e pouco, um 0,5 e pouco. Aí, quando ele rompeu um 0,5 e pouco. Outro estudo muito lindo também que a gente fez, que é um estudo que eu, ah, eu sou suspeito para falar, né? Porque foi eu que fez, né? Que foi esse aqui, ó. Quando ele entrou aqui dentro, ó, ele buscou essa mínima, tá vendo? Então foi uma operação que a gente fez também. Tudo passado no Family Club, aqui no YouTube também passei bastante coisa sobre isso. Mas quem pegou mais fresquinho tudo isso, né? Foi a galera do Family Club, é que literalmente pegou isso muito fresco, né? Quando estava acontecendo. E, e esse pedacinho aqui, gente. Lá no M15 é uma bomba. É um puta tendência de queda. Ó. Lá no M15, cara. Até aqui, ó. Ó, tá vendo? Tá vendo esse pedaço aqui, ó? Esse pedacinho aqui, ó. Lá no M15 é isso aqui, cara. Ó. Olha o tamanho do M15. Olha isso, cara. Ó, é isso aqui, ó. Vou tirar o zoom aqui. Tá pra baixo. Olha é isso aqui, ó. Tá vendo? Ó. Aí eu falo, ó. Quando, isso aqui é aquela mínima que eu marquei. ó. Quando o preço chega. Presta atenção. Quando o preço chega numa região importante. Qual é o padrão que a gente espera no M15? Quando o preço chega numa região importante. Ou ele chegar e romper. Ou ele chegar aqui e voltar a dois níveis. pô. É isso que a gente espera. Ó. Chegou, rompeu. Entendeu? Então. É, o euro dólar. Pintou muita coisa foda, cara, muita coisa legal e já vem acontecendo, por isso que eu falo. Dá certo uma agonia. Quando eu olho para trás, eu vejo quem não acompanhou, entendeu? Como que perdeu o tempo, sabe? Quem não conseguiu acompanhar, muitos não acompanharam por falta de dedicação. Porque no mercado não tem almoço grátis. Por mais que possam é, falar para vocês: vai ah, é fácil, o cara vai lá ficar mostrando o carro pra vocês e fala que você É, o cara. Primeiro que os caras se ganham em mostrar carro, né? Eu acho que eles deveriam ganhar vocês mostrando gráfico. Mas se os caras vão começar a falar de gráfico também, vai se fuder que vocês vão descobrir que eles não sabem porra nenhuma de mercado. Então, assim, muita gente, é, por distração, enfim, por falta de dedicação, não aproveitou tudo isso, né? O bom que é o seguinte, é, já passou uma fase do caralho e ainda tem muita coisa para vir, né? E ainda tem muita coisa... É, e ainda tem muita coisa para vir, entendeu? E já passou também muita coisa, e o mercado não vai acabar, não vai morrer, então sempre, toda semana, vai ter oportunidade. Mas quando a gente olha para trás, e eu vejo que muita gente não conseguiu pegar por falta de conhecimento, por distração, porque é nada mesmo, entendeu? Porque, sei lá, tem muita gente que é nada mesmo, e tipo, falta de organização comportamental. Enfim, teve N fatores que fez a galera não aproveitar tudo isso que aconteceu e algo que a gente vem desenhando praticamente já há muito tempo. Né? Então, assim, é, para quem é do YouTube aqui, para quem já me acompanha, isso aqui para mim é o mais do mesmo. Né? O preço entrando aqui, aqui nem tanto, quando ele foi lá para cima, quando ele retornou daqui e entrou de novo, é mais do mesmo. Quando ele saiu daqui, nem tanto. E quando ele entrou aqui também, é mais do mesmo. O que, que eu quero dizer com mais do mesmo? Todo mundo aqui no YouTube, todo mundo não, mas a galera mais antiga, tá muito familiarizada, já tá craque, e já tá sabendo, e muito bem desenhado, tudo que são regiões aqui dentro: 105, 109, 1, 14, os 50 dos 50, aqui, lembra? Né? O 50 dos 50 dos 50, né? Aquela coisa toda, né? 17,85, é. 17, 85, é... No, no, no show FD a galera tá muito familiarizada com tudo isso aqui agora na semana passada o show é, o, o, ai eu tô confundindo o eurodólar ele entrou num novo ciclo né ele entrou para dentro desse canal que era um ciclo que ele não rompia desde 2014 então ele, ele entrou num novo ciclo porque o normal do Eurodólar é assim presta atenção eurodólar é diferente, cara é... é diferente o Eurodólar é diferente do do, né? do, do, do do nosso BRL, por exemplo é diferente do nosso BRL né? porque o Eurodólar ele, o nosso BRL ele pode dar uma pancada de 40 centavos para baixo, um real e pouco para cima, quem sabe, 30 centavos para baixo 30 centavos pra cima, 20 centavos 15 centavos, isso num dia entendeu? O nosso, show, o nosso SDBRL pode ter esse tipo de movimento. O euro não. O euro eu vejo muita gente falar assim: ai, tá derretendo, tá acabando o euro é o fim de uma era, não sei o que, calma. Enquanto ele tá aqui dentro, é normal. Então, durante um tempo, ele essa era a base do normal dele, ele ficou 10 centavos aqui, ó. 10 centavos para baixo, 10 centavos para cima. Era mais ou menos aí essa margem né, que ele buscava. Quando ele rompeu aqui para cima, ele ficou 10 centavos para cima. Né? E aí ele rompeu para baixo e daqui a pouco ele entrou no novo ciclo. Lembra que eu falei? O que, que eu falei do dólar y? O que é que eu falei do dólar y? O que, que eu falei do dólar n? Hã? O que, que eu falei do dólar N? Lembra que eu falei que quando espirrar para cima. E aí vem uma espirradinha pra baixo e a gente tem que ficar de olho nela. O, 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 o Eurodólar aqui é praticamente a mesma coisa agora. Presta atenção. Agora a gente entra numa fase nova, né? Do nosso Eurodólar. Porque o Eurodólar já entrou pra baixo desse canal aqui, ó. Então é automático eu pegar a mesma expansão, tá vendo? Ó? Isso no macro. Ó. Tá vendo aqui, ó? Isso aqui no macro, ó. Peguei a mesma expansão e projetei ela para baixo. Esse estudo aqui, gente, não muda. Vou voltar a falar para vocês. Esse estudo aqui, ele não muda. Ele não muda. Ele está ele desde 2014. Eu estou mais de 7 anos com esse estudo aqui. Então não precisa ficar mudando. Aprende a só a trabalhar as regiões, entendeu? Aprende apenas a trabalhar as regiões. Sacou? Então você vai vir aqui, ó, por exemplo, o eurodólar. Aí você vai fazer essa expansão aqui, ó. Vai projetar para cá. Né? Na semana passada já deu para perceber que ele busca aqui. Ele buscou os 50 já, né? Ele meio que. Ele já ele, ele meio que já foi lá aqui buscando 50%. Já começou a querer retornar. Então já vai ficar ligado. Então essa só a gente vai trabalhar. Tá? Antes aqui, eu vou pegar mais uma expansão aqui. E vou traçar uma linha adequadora no 50 dos 50. Qual que é o 50? Qual que é o meu canal agora, base? A base era aqui em cima, não era? Quando ele rompeu aqui, a base passou a ser aqui. Quando ele rompe aqui, ó, é aqui a minha base de frequência. Ó. Essa é a minha nova base de frequência. Perfeito. Essa é a minha nova base de frequência. É essa aqui a minha nova base de frequência. Essa então eu tenho 50% aqui. E aqui eu tenho 50 dos 50. Perfeito? Ok. E aí o que eu faço? Eu vou lá no Eurodólar agora, aqui, ó. E vou jogar para cá, ó. 50. Tracei uma linha aqui no 50, tá vendo? Ó, deixa lá. Deixa ela ali. Joga aqui no M15 agora. Ah! E o Eurodólar agora sim. A tendência agora. A tendência é que o Eurodólar trabalhe essa nova frequência aqui, ó. Tá? Não sei quanto tempo, não dá para saber quanto tempo, mas a ideia é que essa aqui seja a nova base de trabalho do eurodólar por um tempo, até quem sabe ele retornar pro normal dele, que é isso aqui, ó. Aqui é o normal dele já por um tempo. Desde 2014 que o normal do eurodólar é isso aqui, ó. Então, desde 2014 que o normal do eurodólar é isso aqui, ó. Tá? Aí para lá, lá. E agora ele vem cá. Então ele pode. A tendência agora é que ele fique trabalhando isso aqui. Então, vamos acostumar com esses números aqui agora. Tá? Um 0044. Um Lembrando que é o seguinte. Lembrando que é o seguinte. Uma coisa muito importante também que é prestar atenção. Essa vela aqui ainda não fechou essa é uma vela do mensal essa vela né essa vela aqui ó não fechou não fechou então ela ainda pode fechar acima da linha de equador porque eu considero fechamento de vela né é isso que eu considero então considerando que essa vela aqui ainda não fechou né tem que pisar em ovos porque ela tem que fechar aqui embaixo, ela não fechou ainda, é gráfico mensal, não fechou, então sim ele pode estar buscando ali, então ele pode dar uma virada. Então a gente tem a linha do equador, mas esse é o possível novo ciclo. Para eu saber que isso aqui é o possível novo ciclo, essa vela vermelha aqui tem que fechar, tá? Então é cedo ainda para falar que é... <laughs> ainda é cedo, né? Para falar que ela pode fechar. Uh... Aqui, ó. Então ela não fechou, tá? Não fechou, não fechou. Então vamos jogar no M15. Então eu vou trabalhar essa semana. Eu tô mais preocupado. Como eu falei, é. O que eu falei aqui é o seguinte: para de namorar no chat aí, gente. Vamos parar de namorar. É. E presta atenção na live aqui, ó. Presta atenção na aula. Eu tô vendo vocês namorando aí. Para de namorar um pouquinho no chat. Presta atenção nessa informação aqui, que essa informação aqui é pesada. Os caras de namorar demais, né, rapaz? Aqui, por exemplo, ó, Não me preocupa com isso aqui agora. Isso aqui também não me preocupa. Aqui pra cima também não me preocupa agora, entendeu? Eu tô mais preocupado em buscar é, o justo da semana, entendeu? Para onde que ele vai puxar pra semana? Qual é o caminho que a gente vai querer puxar pra semana? Né? Então você percebe aqui que o nosso euro dólar ele está aqui embaixo, dos 50 dos 50. Se ele mantiver para cima dos 50 dos 50, pode ser que a gente tenha uma semana mais comprada e tal. Agora eu vou passar algumas dicas aqui no M15. Então, mapeou, deu a mapeada aqui. Vamos lá no M15 agora. Joga no M15. Meu iaia, -ia, meu o sete ah, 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 oh, hein? Qual que é a tendência que o mercado se encontra? Tendência de queda. Essa pernada corrigiu a tendência anterior? Essa pernada corrigiu a tendência anterior? Ainda não. O que que eu tenho? Canal de referência aqui, ó. Marco o topo aqui, canal de referência. Aqui eu marco o suporte do canal de referência. Então eu vou ter aqui, ó, um suportezinho, marquei o canal de referência, tá vendo? Eu vou pegar esse topo, esse fundo. Eu vou trabalhar com essa frequência no M15. Tá? Vou trabalhar com ela. Não tá largo não, tá? É que eu dei o zoom aqui. Vou trabalhar com essa frequência aqui no M15. Tá? Vou expandir esse canal aqui. Expandir esse canal. E vou projetar ele para baixo. Aqui é o seguinte. Muito cuidado com compra, por enquanto. Porque é força comprador... É força vendedora do caralho. Um 04 tá aqui, tá vendo? Ó... ó. Esse 104 aqui, gente. Olha 104, irmão. 104996. Essa linha aqui, ó, rapaziada iniciante. Essa linha preta aqui, ó. Essa aqui, ó. É nada mais, nada menos do que esse suporte do caralho aqui, que eu sempre falei nele. É 104996, tá vendo? Esse aqui, ó. Então, aqui eu tenho que ter uma certa cautela essa semana. Eu. Essa linha aqui, ó, 102. 352, tá vendo? Ó? Essa linha aqui, pra mim é a linha de Equador. É o 50 do 50. Tá? É isso aqui, ó. Ó. É o 50 do 50, tá vendo? Ó? 50 do 50. Eu vou usar ela como linha do Equador. Vou falar de mim agora. Né? Que eu falei, tô aqui ensinando, tô aqui passando sinal. Uh, seguinte. Essa compra aqui, apesar dessa pernada de alta, é uma compra extremamente arriscada. Eu não faria essa compra. Tá? Eu não faria essa compra. Assim, falando de orador lá mais a fundo agora, eu não faria essa compra aqui. Porque, assim, dentro da técnica FineMate, normal, né? Qual que é a regra? Canal de referência. O mercado rompeu 100% do canal de referência. Eu tenho a compra. Se voltar pra zona Newton tá aqui embaixo, né? Eu tenho a venda. Tá vendo? O cara perguntando aí, essa ferramenta é a varinha mágica? Rapaz, você me fez lembrar de um negócio, cara? Quando eu comecei no YouTube, a galera chamava a FireMate de varinha mágica, entendeu? Quando eu comecei no YouTube... De onde você tirou esse nome? Quando eu comecei no YouTube... Essa é da antiga, hein, velho? Essa é da antiga. Quando eu comecei no YouTube, a... a galera chamava de varinha mágica, mano. Eu acho que antes de chamar FireMate, cara... Antes de chamar FireMate... Não é esse nome, não foi? Eu coloquei né? Varinha Mágica e antes de chamar FIMATE eu ensinava já pau, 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 pau. A galera no YouTube chamava de Varinha Mágica, né? Então é o um nome antigo, cara. Esse nome aí tem mais de 6, 7 anos, entendeu? E aí depois né, a gente nomeou o nome de FIMATE. Foi uma homenagem que eu fiz né? Fibonacci e matemática né, que tem tudo a ver com a minha técnica. E aí eu coloquei Fibonacci e matemática, FIMATE né. Aí eu falo Fine de bobeira, mas é Fimate, né? E... <laughs> Aí você me... Caralho, você me fez lembrar da varinha mágica, filha da puta. Foda, velho. <laughs> aqui, ó. Então, eu tenho canal de referência em Zona Neutra, tá vendo? Cara, eu não faria essa compra. Aqui eu vou levar como a linha do Equador, tá vendo? Linha do Equador. O que, que eu vou entender aqui? Eu vou entender o seguinte. É, a primeira venda é onde, Marcelão? É aqui, ó. Aqui é a primeira venda. 101-330, entendeu? 101-330 aqui é a primeira venda da semana no, é, no eurodólar. Eurodólar. Aqui é a primeira venda da semana. Tá? Se eu vender aqui, você tem que buscar take de um nível, ou take de dois níveis, ou até mesmo buscar uma expansão inteligente, que pode ser lá. 10044, por exemplo. Ou quem sabe, né? Não vai, tá? Não vai, esquece. Não vai agora. Perfeito? Tá? Então a gente pode brincar com essas linhas aqui, ó. Tá? Lá embaixo não vai. Esquece que não vai. Não vai mesmo. Então a gente vai brincar com essas linhas aqui, tá? Rompeu aqui, pode buscar por aqui e tal. Tá? Essa operação da semana. Ou buscar take de dois níveis. Take de um nível. E por aí vai. Perfeito? Compra. Eu não compraria aqui agora. Antes de comprar aqui. O que, que eu faço? Eu prefiro. Por quê? Porque aqui, mano, é o 50 dos 50, tendência de queda muito forte, tá? Ele já veio, já fez ali mais ou menos o movimento de pullback. Ó, uma outra dica aqui que é o seguinte, cara. Uma outra dica aqui que é o seguinte, Marcelão, é. Isso aqui serve pra linha do Equador também, isso aqui, gente, ó. Dessa tendência, quando que, ó. É que é difícil explicar algumas coisas, mas vamos lá. É que tem coisa que eu sei para mim. <laughs> Aqui ó, isso aqui é uma tendência de queda, tá vendo? Ó? Tá vendo aqui ó, porque tem padrão que é mil, velho. E é foda às vezes pra ensinar um padrão que é mil, tá ligado? Isso aqui é uma tendência de queda, tá vendo? Aqui era uma região importante que ele perdeu, que era o 50 dos 50, que vocês viram né? Essas linhas pretas são marcações do semanal. E aí vocês percebem que ele veio aqui embaixo e faz uma maior correção, tá vendo? E aí você pode começar a controlar esse pullback. Como é que você faz isso? Daqui, ele vai gritar pra um lado. Ele vai gritar se ele vai cair ou ele vai gritar se ele vai corrigir além dos 50 e fazer aquele pullback maior lá no 0,4 do gráfico mensal que tá lá em cima. Para isso, né? Eu tenho como medir isso aqui, ó. Pega antes dessa maior correção, você pega o último fundo aqui, ó, e marca. Tá vendo? Antes dessa, pegou a maior correção aqui, ó, percebeu que rompeu uma linha foda, fez a maior correção, tá em dúvida. Puxa, será que agora é mais força vendedora? Será que agora é mais força compradora? O que, que será que é? Você pega esse fundo aqui que é o último fundo, não tem segredo, é o último fundo. Ó. Pegou o último fundo e vai até a linha de equador. Ó. Puxa ele até a linha de equador, tá vendo? Ó, ó para cá, ó. Puxa para cá. Pronto. Isso vai te deixar <laughs> teoricamente mais confortável de entender. Que se o preço retornar aquele foi, tá vendo? Ó. Quando ele retornar para baixo dos 50, aqui, ó você fez a expansão, tá vendo? Pegueu, mediu até a linha do Equador e fez aqui, ó. Isso vai te deixar mais confortável, para entender que a venda não é aqui. Quando ele jogar para baixo dos cento a gente tem força vendedora forte, tapizinho mais vendido, aquela coisa toda. Força vendedora ali, né? Tende. Porque tudo no mercado é a probabilidade, né? E o nosso papel é verificar isso, é verificar os padrões. Então, assim, ele tende a é, seguir uma força aí mais vendedora e o mercado buscar níveis mais baixos de queda. Agora, chegou por aqui e tal, tá rompendo, né? Significa que literalmente a semana vai ser mais, pu mais puxada para alta, entendeu? Então, ali serve como um divisorzinho de água ali. Ele abriu, tal serve como um divisor, entendeu? Mas assim, cara, eu não compraria aqui agora, porque eu puxaria esse preço até a linha do Equador, tá? Eu puxaria o preço até a linha do Equador, porque o mercado não é mais isso, que você entender, pô, quando que tá mais força vendedora, quando é para comprar, quando é para vender, né? agora é mais compra, agora é mais venda. E aqui, ó, tá vendo? Eu puxaria pra cá o canal, tá vendo? E eu compraria somente na linha do Equador. Tá? mas Marcelão eu tenho espaço para travar no você mesmo falou caralho que é, se tiver um espaço para travar no zero a zero você pode antecipar essa entrada eu sei disso mas cara é uma região do caralho é uma região do caralho como foi lá em cima tendência de queda fortíssima né é... a gente tem que entender aqui a questão de fases Abaixo da linha de equador, a fase é mais de queda. Então são várias fases aqui, tá vendo? Aqui é mais fase de queda, tá vendo? Abaixo da linha de equador. Né? Para eu para eu acreditar que tá numa nova fase de alta, eu tenho que acreditar que esse pullback aqui, porque isso aqui é um pullback, tá? Você tá vendo? Aqui é uma tendência, né? Isso aqui é uma tendência. Mas essa correção pode ser um pullback. Tá? E pode acontecer pullback que vocês não vão ver agora no gráfico mensal. Mas ela pode ser um pullback, tá vendo, ó? De vir buscar aqui os 50, de estar tá buscando um 0,4 e pouco, tá vendo? Então você está muito perto aqui dos 50. Ó. Tá muito perto. E ele já rompeu. Então, assim, o que, que eu acredito? O preço para cima dos 50 pode estar tá retornando para cá. Já que a gente sabe que, cara, está desde lá de baixo, tá desde 2014 que ele está aqui dentro. Então, se por algum motivo ele vem para cima dessa linha, a gente fala, pô, sim, ele pode estar tá trabalhando para cima agora. Daqui para baixo, tá trabalhando mais para baixo. Então, o meu dólar aqui, <laughs> o meu dólar no M15, eu ficaria de fora dessa compra. A não ser que você acredita muito e queira travar no 0x0. Zero zero. Também não vejo problema nenhum em fazer essa operação. Eu não vejo problema em comprar aqui e tal. Mas eu seguraria, fica, ficaria de fora, seguro, seguro, seguro. Não faça a compra. Agora, se rompeu daqui para cima, é aquele pullback lá no 04. ao o 04 aqui, tá vendo? Aí você pode vir aqui, né? brincar de marcar os 50 aqui, ó, buscar um alvo aqui, ó, no 50 do 50, mais justo, né? Enfim, muita coisa para fazer, mas não vamos se preocupar com isso agora, porque para mim, eu, eu acredito que não vale tanta pena eu, eu entrar nesse pedaço aqui, tá? Sabendo que ele pode romper por aqui, e retornar e me dar uma venda, porque a tendência é muito forte ainda. Perfeito. Então a, a venda, a primeira venda da semana vai vir aqui, ó. 101 312. 101 312. Tá? 101 312. Tá? Aqui seria a primeira venda. É... Aí, alvo, cara. Brinca, né? 1004044. Daqui para baixo, na semana, acho muito difícil. Pode ser que aconteça, mas acho muito difícil. Prefeito? Perfeito. Pode buscar take de dois níveis também, ou um nível, que tá tudo. gente, frequência, rotina, repetição. É take de um nível? Ah, eu tô buscando take de um nível, o mercado derreteu. O cara entra aqui, ó. Aí ele tá buscando um take aqui embaixo. Aí o mercado pega o take dele e continua caindo. O mercado caiu até aqui, ele pegou só isso, ele acha ruim. Aí semana que vem ele quer buscar, o mercado não vai. E se ele tivesse, tivesse feito de um nível, teria ganhado. Moral da história? Cara. Não fica trocando, não fica tentando adivinhar. Ao invés de você ficar tentando adivinhar se vai lá ou se vem cá, se vai lá, ou se vem cá, faz a porra da repetição, porra. Entendeu? Não fica tentando adivinhar. que Essa semana vai lá. Essa semana não vai. Essa semana vai. Essa semana não vai. Fica tentando adivinhar. Coloca take de um nível de dois. Bateu o take, parou, largou a semana e já era. Bota o seu risco da semana, é, o seu. A meta da semana, coloca no trade. E lembrando que tem que estar dentro de gerenciamento um de risco tá acabou bateu já era faz isso uma duas três quatro isso vai fazer com que você conheça você os seus limites e comece a dominar a técnica tá então primeira venda por aqui tá um zero um trezentos é a primeira venda aí vocês podem brincar né gente esse canal aqui por exemplo vocês podem expandir para baixo como take tá vendo ó? pega essa expansão inteira aqui ó pode jogar para baixo como take deixando o santo, né 99,755. Pode jogar aqui para baixo. Agora, depois dessa queda. O que, que eu quero dizer? Diz que é o seguinte. Depois dessa queda forte de Eurodólar, a gente precisa de uma confirmação maior. Que o jogo virou. Que agora ele vai retornar e vai corrigir. Só que ele vai começar a gritar daqui para cima. É de um 02, 352 que ele vai gritar. Se ele vai corrigir ou não, entendeu? Ele não. Por enquanto é tendência de queda, tá? E entrar aqui é muito mais incerto do que entrar aqui. Aqui, sim, ele já teve força para corrigir tudo isso, rompeu e tá indo embora. Então, aqui, sim, é uma compra mais segura e tal. Mas é aquilo, cara, esse é essa é a linha a o trade, né? É uma coisa muito individual do trader, entendeu? O trade, né? É uma coisa muito individual do trader. A sua análise é muito individual. Vai ter um momento que você vai pensar tudo isso, né? E vai entrar aqui, o mercado vai voltar contra. Entendeu? Aí você vai pensar assim, porra, eu poderia ter entrado lá embaixo. Depois que passa, sempre tem um poderia. Esquece o poderia, poderia se foda. Porque na próxima, uma coisa dessa aqui te salva. Você vai entrar comprado aqui, ó. O mercado não vai lá em cima e continua caindo, porque é uma tendência de queda. Então assim, na próxima Tu tem próximo. Entendeu? Uma hora vai acontecer um padrão. O que eu quero dizer é o seguinte. Em alguns momentos vai acontecer o padrão A. Em outros momentos vai acontecer o padrão B. Não fica tentando adivinhar também, entendeu? Cria um hábito, cria uma rotina inteligente e já era. Mas como é que você chegou nisso, Marcelão? Identificando o padrão, né? E, obviamente, né, eu tô no Eurodora desde 2014, né, cara? Então é um padrão que eu conheço bem. E eu tô num padrão aí. É, desde 2014. Já chegando aí, nosso amigo, né? Deixa o like pra gente aí que eu vou falar de XAU SD agora. Agora eu vou falar de XA USD. Então pegaram aí, gente. Eurodoll é isso. Ele tá numa nova fase, né? Não vou me preocupar agora com aqui pra baixo, aqui pra baixo. A gente vai aprender a trabalhar isso aqui. O meu papel aqui nessa live, é, no dia a dia, eu passo pra vocês pra onde que tá indo, né? Mas o meu papel na live é deixar vocês espertos pra semana. Porque semana que vem já foi, esse estudo já não vale mais nada. O estudo que eu tô fazendo aqui no M15 não vale para semana que vem. O do, o do mensal vale. O do mensal beleza. Tudo que eu falei do mensal, vocês vão levar por resto da vida, tá? Agora, do M15, semana que vem é outra ideia. Então, o meu papel aqui é passar a melhor posição para a semana. Beleza? Então, teoricamente, não compraria aqui eu, falando de mim, mas também não é errado porque você tem espaço para travar no 0 a 0. Porque, se você entrar aqui, ó. Essa linha aqui é uma linha importante, tá vendo? Se você entrar comprado aqui. E, por um acaso, ele voltar aqui e perder dois níveis. Né? Você vai tomar um stop de bobeira aqui embaixo. Sendo que você poderia sair no 0 a 0 aqui. E vender aqui em cima. Você poderia vender aqui, né? Canal de referência. Zona neutra. Você poderia estar tá vendido aqui. Entendeu? Não é uma opção errada, tal. Mas eu iria com cautela, entendeu? Agora. Tá no medo, acredita muito que é venda? Cara, não compra aqui e só compra aqui em cima. Tá? Então tem que estar ciente aí de todas essas situações. Beleza? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa pra falar aqui de eurodólar. Não. Vou deixar o FD. tchau FD! Meu iaia, ia, meu ioiô, io. agora sim! Agora sim! Agora sim! Agora sim! Ah. A coisa mais gostosa do mundo é você. Dominar a parada e fazer acontecer essa semana, Marcelo. Comprei um presente de aniversário para mim, né? Comprei um presentinho de aniversário para mim, né? Comprei uma X6 Não ligo para carro, mas essa semana saquei meu dinheiro todinho de luxo da Hantec Ou seja, meu limite na Hantec é de 100 mil, né? Meu limite de saque na Hantec é de 100 mil. Então, eu fiz vários saques de 100 mil. A coisa mais gostosa é sei lá fazer vários saques de 100 mil para enterar o valor X para poder comprar o bagulho. E é gostoso. Não tem nada mais gratificante do que quando você vai lá na corretora. Deixa eu fazer aqui vários saques de 100 mil aqui. Pá, pá. E detalhe. Eu tô compartilhando isso que é o seguinte. É, caiu na hora. Ainda caiu na hora ainda. Ainda caiu na hora ainda. Caiu na hora. Cinco minutinhos e ainda caiu. Cinco minutos para cair. Cara, eu posto isso direto lá no Instagram e tal caiu na hora cinco minutinhos já tava o dinheiro todo na conta muito rápido o pagamento da Rantec muito rápido o pagamento da Rantec é muito rápido entendeu E não tem nada mais do que e tudo isso foi graças né a muitas operações aí que eu fiz no no no, é, no SD e essa semana se Deus quiser eu pretendo né pagar o meu carro só numa operação assim Fica tranquilo, ah, mas ela não do, doeu nada, filho. Uma operação paga o carro, fica tranquilo. Uma operação, uma operação já paga o carro. E é isso que eu vou tentar buscar essa semana, é isso que eu quero buscar. Pelo menos nessa semana ou nas próximas. Eu pretendo buscar uma paulada, né? E eu tô de olho aqui em XA já faz tempo. Eu perdi a minha primeira paulada. Eu, eu, eu tava buscando fazer um trade do caralho aqui em cima, é, em 18,76. E eu perdi esse trade, né? Depois eu peguei lá embaixo e tal. Mas infelizmente eu perdi essa operação. Não peguei ela no talo. Eu tava de olho nela lá em cima. Tá vendo lá em cima? Ó. Tava de olho nela ali. Né? quando você pode perceber, ó. Tá de olho nela. Tá vendo? Bateu em cima da linha aqui e voltou dois níveis, ó. Flau, flau. E foi lá na cara do caralho. Eu tava de olho literalmente nessa posição. E, cara, na boa. É... Não ligo pra isso. Por que, que eu tava de olho? Porque eu tava programando fazer o maior trade da minha vida. Eu até postei no, eu postei no Instagram, né? E eu ainda tô na saga, cara. Eu tô na saga de fazer o maior trade da minha vida. Né? É... E, cara, eu tava postando nessa, nessa resistência aqui para fazer ele. Porque eu tava de olho nesse padrão aqui, ó. Do Shaw SD. Eu tava de olho nesse padrão aqui, ó. Ó. Eu tava de olho nisso aqui, ó, porque ele rompeu, tá vendo? E aí ele fez o pullback. Eu falei, irmão, é pullback. Perdeu o que, que eu falei lá no M15, perdeu o X e voltou. Já era, né? E eu perdi essa operação. Fiquei puto pra caralho, meu irmão. Minha semana acabou. Aí eu sumo. Eu não quero fazer live, eu não quero fazer história, eu não quero conversar com ninguém porque eu fico muito chato. Quando eu tô ali num estudo do caralho, isso é legal compartilhar, porque vocês passam por isso também, entendeu? E eu perdi, aí eu fico puto e tal, e acabou, né? Depois eu peguei algumas aqui no meio e tal, peguei umas. Peguei umas de 200 mil aqui, peguei outras de 300 mil aqui, peguei 400 mil ali, devolvi um. tomei um, um stop ou dois aqui no meio, enfim. Nessa vela aqui eu fiz bastante operação de gráfico M1, tem duas semanas, né, que eu tô brincando com o gráfico M1. Como eu falei, eu tô testando, né, cara, é... uma estratégia que eu pretendo passar para vocês aí futuramente. Tô testando uma forma, uma a faimate, tem várias formas de operar e eu tô testando mais uma delas aqui. Mas eu quero passar uma parada completa, por isso que eu não compartilhei ainda, nem vou compartilhar agora. É, e o Shao SD, né? Ele veio buscando, finalmente, a região de 18 e 19. É, e rompeu pesado. Semana passada ele abriu acima de 18 19. Abriu não. Essa operação... Abriu abaixo. Essa, semana, essa operação semana passada foi muito linda. Ela foi passada... É, ela foi passada no... No Club, né? O mercado abriu acima do 18 19. Abaixo, né? Ali, ó. E, cara... Perdeu dois níveis, gol. Até o 17,61. Pra quem quis, pra quem fez take de dois níveis também. Semana passada foi uma grande tendência. Tá? Não tenho o que falar. O mercado rompeu ali, ó. Sabe? Foi lá em cima, rompeu. Foi lindo. Né? Foi lá embaixo. E agora, né? Como vocês podem perceber agora. Semana passada ele abriu aqui, ó. Abriu, né? Ele abriu por aqui. É, ele abriu. 18,19 aqui. Ele abriu aqui, ó. Semana passada, ó. Semana passada ele abriu aqui, ó. Aí foi fácil, né? Ele abriu o pé. Olha o que eu falei, ó, gente, ó, presta atenção. Muito parecido que o Eurodola, cara. Muito. Muito parecido que o Eurodola. Essa parada foi semana passada. Semana passada eu tava no Family Club. Quem é do Family Club, dá um salve aí, caralho. Vocês tão ricos e não fala comigo mais, não, seus porra. pessoal do Family Club tá ficando rico e, e, e não fala mais comigo, não. Muito parecido com o que eu falei de Eurodólar, cara. Semana passada, o mercado abriu aqui, ó, muito pertinho do 18.18, /18, entendeu? O 18.18 /18 é o 50% daquela velona vermelha, né? E aí eu cheguei lá, marquei o canal e falei, gente, não dá para comprar aqui. Primeiro que não tem espaço, né? Segundo, que é legal fazer a expansão, esperar o mercado confirmar para fazer essa compra. Então não pintou a compra, né? E aí, a gente, o que, que a gente fez lá? É, medindo o canal de referência com zona neutra, né? E aí o mercado rompeu. E aí pintou aquela venda linda. Até o 17,61%. Semana passada eu lembro da minhas palavras que eu falei. Gente, não coloca take abaixo do 17,61%. Não coloca take abaixo do 17,61%. Mas aí ele foi além do take. Ele foi além do 17,61%. Mas por que, que eu falei pra galera não colocar take abaixo do 17,61%? Porque a gente trabalha com repetição, probabilidade né? E se você olhar o semanal <laughs> Se você olhar o semanal Cara, 1761 aqui é o rabo Da velona vermelha Como é que eu vou entrar vendido aqui em cima Como é que eu vou entrar vendido aqui em cima E vou colocar um take para baixo do 1761 aqui embaixo Sabendo que desde o ano passado Essa porra tá respeitando aqui ele só rompeu uma vezinha e tal E ele tá respeitando Entendeu? Ele tá respeitando. Tá? Aí, olha como a aula é foda. Essa aula aqui vai ficar registrada no YouTube. Fica tranquilo. Depois vocês vão poder assistir de novo, né? Lembra que eu falei do Dólar Yen? O tocar de Gama, lembra que eu falei do Dólar IN? Quando sai uma rabichada pra fora assim, ó. Ela tem que virar referência. Essa rabichada aqui, ó. Essa rabichada aqui do Dólar IN Vai ser referência agora pra cá. Eu vou usar essa rabichada essa semana, hein? E a é referência para essa semana. Essa rabichada aqui, ó. Vai ser referência para isso aqui. Porque eu tô vendo muita gente falar que é o novo ciclo. Eu mesmo falo também. É o novo ciclo. Porque fechou abaixo. Mas ano passado também fechou uma vez. Nem fechou, mas ano passado também fechou. Então temos um rompimento. OK. Então você olha ali e fala, ok. Temos um rompimento, ok, perfeito. Né? Ah, então, agora, daqui para cima não me importa por enquanto. O mercado não tá lá, então daqui para cima por enquanto não me importa. Né? O que, que eu vou fazer? A verona vermelha, lembra que eu falei? Casa, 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 casa com a expansão, casa com a frequência do macro. Encontrou uma frequência no macro, casa com ela. Eu casei com essa vela do chá SD desde o ano passado. Né? E agora o meu trabalho é aqui, ó. Agora o meu trabalho é aqui, ó. Tá? Ó, olha que interessante. Como a informação. Gente, padrão é foda. Quando a gente encontra um padrão. E basicamente, esse tempo todo que eu tô com vocês aqui. Eu tô lá no Family Club também. Tô operando pesado, cara. Eu tô botando performance na parada, né, velho? Quando eu tomo Paulado, eu tomo paulada grande. Quando eu perco, irmão, perco 400 mil, perco 500 mil, entendeu? Quando eu ganho, também ganho, entendeu? Então, assim, tem que ter uma cabeça do caralho. tem que, né, tá concentrado, não dá para ficar brincando. Se tem uma coisa que eu faço, é ser discricionário com o meu trade. Eu tenho que fazer uma, um baita estudo pra eu ter segurança de colocar o lote que eu coloco na parada. Não tem como ficar brincando aqui de perder dinheiro. Entendeu? Então. Né? vamos dar uma olhada aqui em algumas situações de deixar USD agora é... aquele padrão lembra que eu falei do padrão do eurodólar né que foi ah, aí eu falei também do dólar n quando ele rompeu aqui ok temos um rompimento da linha tá semana passada agora falando dessa semana semana passada Ok tivemos um rompimento mas antes desse rompimento aqui eu quero prestar atenção nessa mínima aqui ó quero prestar atenção nela Por porque o mercado tende a fazer essa expansão aqui para baixo. Antes de retornar. Então eu quero que a semana comece a perder essa linha aqui. Não que eu não vá vender antes, porque eu vou. Porque se o mercado romper antes ali, eu vou vender. Ok? Perfeito. É isso que a gente quer por enquanto. Que ele chegue ali naquela linha. Então, aqui é essa base, tá vendo? Porque, cara. Daqui pra baixo, porque em 2000 e. Aqui, ó. Em 2021. Em 2021, setembro de 2021, ele rompeu. Aí ficou, ficou e voltou a subir. E foi a única vez que rompeu. A gente tem um. Desde. Desde junho de 2021. Que é de desde quando eu tô acompanhando essa vela. Né? Desde quando eu tô acompanhando essa vela que eu tô vendo isso. E aí, cara. Quando ele rompeu aqui, ó, né? Eu não vou nem fazer a expansão pra cima, porque é o mesmo canal de baixo, tá? <risos> <risos> Rapaz, eu, eu fico louco isso aqui. Caralho! Matematicamente, cara, você inspira também com um negócio desse? Realmente é foda, irmão. Foda. Olha ó, ó o tamanho dessa vela aqui, ó. Play, certinho, 100% pra cima. Isso aí eu, eu, e olha que eu tô nisso há mais de hora e eu, eu ainda... Eu fico feliz ainda quando eu vejo. Quando eu vejo tudo respeitadinho, sabe? Quando bateu na época, imagina a minha felicidade quando eu vi que bateu e voltou na época. É demais, é demais, é demais, meu irmão. Essa expansão tá linda demais, velho. Eu sou suspeito para falar. Essa expansão, essa vela vermelha, ela tá maravilhosa, cara. Ela tá matematicamente calculada. E eu vou falar pra vocês, meu irmão. Eu vou ficar 10 anos nessa vela. Talvez daqui a 4 anos. Daqui a quatro anos, irmão. Vocês vão estar tá vendo um vídeo meu falando dessa vela, cara. Eu tenho uma história com essa vela vermelha aqui. Eu tenho uma história com essa parada aqui. Uma história com essa vela vermelha. Talvez daqui quatro anos eu tô falando dela ainda, tá vendo? Certinho. E agora tá aqui para baixo. Então vocês entenderam, né? A vela para cima. Vela para cima. E agora tá aqui para baixo. Tá? Só que eu quero prestar atenção nesse valor aqui também. Perfeito? Ah, então agora, né? Antes de acreditar, para que? Mas mais por que que você marcou esse, esse fundo aqui? Eu marquei esse fundo, gente, porque ele vai ser o gatilho. presta atenção nisso aqui. Esse fundo aqui, ele vai ser o gatilho que vai fazer eu acreditar que o mercado vai respeitar 100% dessa vela agora para baixo. Igual respeitou aqui pra cima. Então você imagina, você tem aqui lindo Equador, lembra? Olha o padrão que eu falei lá. Olha o padrão. Rompeu pra cima, rompeu pra baixo. Mesmo nível de, de referência. Então é isso que a gente espera agora, ok. Só que antes de eu esperar essa expansão aqui inteira pra baixo, cara, eu quero ver ele perder esse fundo aqui. Entendeu? Eu quero ver ele daqui pra baixo e tal. E aí assim eu começo a acreditar que, porra, o mercado tende a buscar ali. Tá? Perfeito? Ok, legal. Então, é... o já deu muita oportunidade também, como eu falei. para quem segue meu canal, eu, eu comecei meus estudos, eu comecei a acompanhar. Antigamente eu operava mais euro Dólar dólar N e tal. Operei HK50, uma época. E aí quando eu comecei a descobrir o XAUSD a fundo. Eu não descobri, né? Que eu sempre subi, né, cara. Mas quando eu. É, comecei a descobrir ali o Shao SD, assim, a, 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 a operar mais a fundo. Só me apaixonei pelo Shao SD, eu sou apaixonado pelo ouro. E aí, cara, essa vela aqui, ela já tem um certo respeito. Tá vendo lá? Bateu 50, ó, foi lá em cima no 100, é um canal, aqui bateu certinho, né? Então, a gente tem que entender que, para evitar esse movimento, esse movimento aqui pode acontecer, ó, tá? De novo, e ele retornar. E a gente sabe que de médio long, o ouro é só alta. Vocês sabem que durante algum tempo eu falo pra eu já sempre falei que eu sempre evito venda em ouro, apesar de, de das últimas semanas, é, as melhores operações são vendidas, entendeu? As melhores operações. Não que eu não venda, óbvio que eu vendo, mas vende com cautela, sabe? Sempre vender. <laughs> sempre vender com bumbum na parede. Tá? Sempre vender com cautela. Ok? Vou repetir. Sempre vender com cautela. As minhas melhores operações. As minhas melhores operações em Chá USB foram compradas e tal. Peguei boas operações vendidas nessa fase. É óbvio, né, gente? Deixa eu falar uma coisa para vocês aqui. A gente tá um, dois, três, quatro meses vendido. Praticamente quatro meses que é só queda. Ano passado a gente teve muita alta e tal. Mas a gente tem quatro meses que é só queda. É normal pro iniciante chegar aqui e o iniciante achar, meu, vai derreter, vai derreter, vai derreter e não é. Olha pro semanal, tem uma tendência de alta ali, cara. Entendeu, mensal? Se você olhar no semanal, se você olhar aqui no semanal, ó, basicamente, né, ele saiu de uma região ali que eu gosto bastante. Então ele pode ter saído daqui e buscar agora o um pullbackzinho ali. Também tá que ele é saiu daquela região que eu gostava? Né? Então aqui, por que, que eu tracei essa linha de tendência aqui? Porque eu gosto de ver ali até onde pode vir o um pullbackzinho de correção, até onde ele pode ir. Ele foi bem além. Semana passada foi uma semana bem à parte e tal. Então aqui, basicamente agora, vamos lá. Vamos voltar aqui de novo. Vamos pegar aqui de novo. Vamos desenhar ó, a velona vermelha. Marco o rabo da vela vermelha marca a cabeça da vela vermelha isso aqui agora não me importa então eu vou jogar para cá vou tirar essa linha tá porque ela não me importa então eu vou trazer la para cá por enquanto ela aqui tá o que importa agora para gente é daqui para baixo perfeito presta atenção porque por aqui ele pode corrigir então eu vou deixar uma linha ali também vamos deixar uma linha aqui tá porque pode pintar correção a partir dali pode pintar o pullback né e tal vamos deixar ali Vou medir a vela vermelha de novo, tá vendo? Vou medir essa vela vermelha. E vou projetar ela para baixo. Peguei e projetei ela para baixo aqui. Por que daqui? Porque tá aqui, ó. Tá vendo? Da, do rabo dela. Então ela tá projetada para baixo, tá vendo? Ok. Então eu vou pegar essa linha aqui. E vou trazer ela para cá. Perfeito? Ok. Então temos uma expansão aqui, né? Enchar o SD, uma expansão legal para caramba e tal. Bem trabalhada. E, cara, a mesma coisa. Aqui tem linha adequador. Agora, a posição para semana, né? O que, que eu espero pra semana e tal. É o seguinte: é, pra semana. O que, que a gente espera pra semana aí? Ah, primeira coisa, é ficar de olho na correção. Velona vermelha pode corrigir 50%, entendeu? Tem que ficar de olho nisso. Tem que prestar atenção nisso. Pra semana, é, se perder esse fundo aqui, ó. Tenência fora de queda. Né? Pá, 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 pá. Aqui a gente tem uma definição Se vai fazer o pullback de correção ou não, eu posso pedir mais, eu posso pegar mais esse canal aqui, ó, e puxar mais uma linha aqui de 50 para 50. Posso deixar ali por enquanto também para facilitar, né? E já estou mapeado, já dei uma mapeada todinha, mapeei tudo, ó. Tudo mapeadinho, tá vendo? Velona vermelha. Tá vendo como é que nasce, gente? Aqui para cima tava de um jeito. Aí ele vem andando vamos trabalhando de acordo com onde está o preço, né? O preço está daqui para baixo, beleza, vamos fatiar daqui para baixo. Estou fatiado, tá vendo? Então tem o 17,62, que aqui no meu caso é o 17,63, né? É 78, que de alguns aí vai ser o 17,62 e pouco. Do mesmo jeito que legal, né? Que assim. Do mesmo jeito que o euro dólar, eu falo, 114, 1,14, 1,04. É, dólar Dolaeno, o que que ficou famoso do Dolaeno? 114, 104. O que que ficou famoso do Chaof SD de tanto que a gente falou? 1876, 1818, que é o rabão da Vequel, é 50 da violona vermelha e o 1762. Por isso que muitas vezes, mesmo marcando 1763, eu falo 1762, entendeu? Para vocês fixarem isso na cabeça, tá? Então, são três números que também são bem conhecidos, nós agora. Mas pode ser que mude agora, né? Como eu falei, eu tô esperando a família pra decidir isso. Mapeou? Tá tranquilo aqui? Tem mais alguma coisa para olhar? Não tem? Joga no M15. Meu iaia, ia, meu ioiô! Ia, ia. O assim. Joga no M15. No câmbio, a mão. Aqui é o seguinte, cara. Temos aqui o 1741. O 1762 é o rabo da Velona vermelha. O 1741 é o 50% entre aquela expansão do 1721 e o 1763, tá? Vamos lá? 172189 e 1763. O que, que é isso no semanal? 172189, que é essa mínima aqui, tá vendo? Ó? Que eu marquei quando ela saiu, tá? E é o 50% entre o 1763. Então eu tenho aqui a, aquela última mínima que eu marquei. O 1762, 1721, 89, 1763.78, e aí eu fiz uma expansão e fiz uma linha de equador aqui no 50% para eu entender aonde que ele pode estar tá indo ali. Então eu fiz ali uma linha de 50%, embora também não vai ser tão importante aqui. Mas tudo bem. aí tem o 1721. Perfeito, vamos no M15. Joga no M15 agora. Vou considerar aqui uma pernada de alta. Nossa, mas ela é doida. É? Mercado consolidou. Essa pernada corrigiu essa pernada? Eu vou considerar que sim. Porque se eu for puxar um canal aqui para tirar. Quando eu tenho dúvida. É, é simples, gente. É simples. Presta atenção. Meu, ai, ai, meu, ia, ia. o pessoal, é, O pessoal é apavorado. Não sai vendendo e comprando que nem hoje, não, gente. Ó, o mercado começou agora. A gente tem a semana toda. Começou lateral. Depois da semana passada, meu irmão, caiu pra caralho. A gente pode ter uma semana lateral também, entendeu? Pode não ser uma semana tão boa. Enfim, vamos, vamos com cautela, né? Então tem que esperar alguns fatores aqui. Ó, por exemplo, quando eu tenho dúvida que essa pernada corrigiu essa tendência, porque aqui você tem uma tendência de queda forte. Ó. Essa perna, quando eu tenho dúvida, eu puxo daqui de baixo. Ó. Canal de referência, puxa aqui. E aí vou expandir pra cima. E aí você vai ver que rompeu, tá vendo? Aqui voltou, então a gente tem meio que uma tendência ali. O que, que eu vou fazer ali, ó? Eu vou pegar esse canal aqui, ó. E vou marcar uma linha nesse topo, tá vendo? Porque tá lateral. Né? Tá bem lateral aqui. Aí, cara. <laughs> aqui tem algumas situações. Que. Você. É... Tem algumas situações aqui que eu tô vendo que vocês devem seguir. Primeiro ponto, eu vou marcar aqui canal de referência por aqui, ó. Tá? Canal de referência. E vou marcar aqui a minha zona neutra. Puxa o canal de referência ali. Vou marcar a zona neutra aqui. E pronto. Canal de referência. Lá, zona neutra. Pronto, marcado. Tá bem. Acabou. Canal de referência zona neutra. Tá vendo? Canal de referência para cima, zona neutra para baixo. Bom, primeira região. Marcelão. Primeira região de compra. Vamos falar primeiro da região de compra aqui. Primeira região de compra. A primeira região de compra, que traçando o Afimeate a seco e tal, eu teria uma compra aqui em 1748.57. 1748.44 Aqui eu teria a minha primeira situação, né? De é... primeira região aqui, primeira situação aqui de compra, tá? Essa é a primeira situação. 1748.78. Posso comprar aqui, Marcelão? Cara, eu acho interessante porque o Xiao SD, quando retorna, ele retorna forte e ele não vai cair pro resto da vida. Fica tranquilo. E quando ele retorna, ele retorna forte, tá? Não vou nem entrar em base fundamental aqui e tal. Então, assim, os pontos de retorno depois da queda, os pontos de retorno de compra são sempre sensacionais, perfeito? Depois da queda, depois das grandes quedas, os pontos de retorno de compra no SHA-OSD é, são sempre sensacionais, tá? Então... Eu faria essa compra aqui sem medo Aliás, possivelmente é a compra que eu vou fazer Se bater essa compra aqui Óbvio que eu vou dar uma... Possivelmente eu vou fazer ela Por aqui Por aqui, perdendo a massa, enfim Na seca, por aqui 17,40, por porque Até chegar o 17,62 Que no meu caso aqui é o 17,63 Que é o rabo da vela vermelha Que é o rabo da vela vermelha Aqui Tá vendo? Eu já consigo travar no zero a zero. Tá? Já consigo meio aqui uh, que travar no 0 a 0. Ok? Perfeito. Uh, pensar em venda agora, eu só pensaria em venda aqui embaixo. 1734.15 1734.15 Aí sim eu tenho uma venda. Eu posso vender aqui. Ele já passou toda a lateralização praticamente, né? Ele passou aquela lateralização já. Ele rompeu o canal de referência, rompeu a zona neutra e eu posso vender aqui. Take de um nível, take de dois níveis, tá? Mas eu não posso buscar o take lá embaixo, ó, onde está marcado? Não, ele não vai lá essa semana. 165206? Não, ele não vai lá essa semana. Se você quiser achar um take mais justo, você faz isso aqui, ó. Pra essa venda, né? Caso, caso você vai vender, tá? Ó, você vai vir aqui, ó. E vai vender aqui, ó. Vai vender, né? Ali em cima. Aqui é uma venda, tá vendo? E aí, para achar um take mais justo, a gente tem um take por aqui, ó. 16,97. 16,97.41, a gente tem um take mais justo. E a semana começou lateral. Então é uma semana que começa com cautela. Semana passada teve um grande movimento. Pode ser que essa semana não seja tão grande assim. Né? Então, eu teria essa compra em 17,48. Para buscar o 1763. Né? Que eu não acho uma compra ruim de ser feita. Porque considerando que o Chá SD perdeu ali aquele suporte importante. É, levando em consideração que ele está respeitando aqui aquele. Aquele último fundo que fez aqui, tá vendo? Aquela sombra, ele tá caminhando por ali, ó. Tá vendo? Por ali, né? Então, levando tudo isso em consideração, não é um tiro errado eu pensar nessa compra, tá? Caso o mercado... Tudo é confirmação, né, gente? É... Tudo é confirmação, né? Então, se ele romper aqui... Eu iria além do 1762. Mas se você quer 1762, beleza. Eu iria ter que de dois níveis aqui. Tá? Se eu fizesse essa compra, eu iria no takezinho de dois níveis aqui em 1777. Tá? Tem que esperar fechamento de vela. Fechamento de vela é o que vai dizer. Agora, se ele romper aqui, ó. Aqui embaixo. 1734,14, mais ou menos. Aqui tá chegando. Que aqui é canal de referência. Mas Marcelo, por que você não vai comprar no 50? Já que ele entrou na zona neutra. Ele entrou na zona neutra. Mas eu não gosto de comprar no 50 quando ele entra pouco. Eu gosto de comprar no 50 quando ele vem aqui pelo menos no 50 da zona neutra. Então, se ele tivesse força para chegar aqui, ó, no 50 da zona neutra e retornar para o 50 do canal de referência, aí eu teria uma compra. Mas quando ele fica por aqui, não. Não, entendeu? Uh, o tiro da semana de venda Pode ser uma... Porque assim, gente, caiu O maior setup De Chao SD, se você olhar pra história As maiores posições Né? De, de Chao SD É comprado Tá? É comprado Mas também você não vai ficar aí evitando venda A gente vende com o bumbum na parede ali e tal Como eu falei, não vai evitar venda Semana passada rompeu forte. Essa semana sim, ele pode chegar aqui e buscar mais níveis, por que não? Até quem sabe retornar. Ele pode buscar aqui e retornar, tá? Até aqui para mim não é nenhuma novidade, tá? Inclusive se o Shaw FD cair até aqui, ó. 1652, para mim não é nenhuma novidade, entendeu? Não é nenhuma novidade. Tá então até aqui, beleza e tal. É, então a primeira situação ali seria a comprar a compra, né? Tá, então a gente tem uma, teria uma compra ali. Cara. É, para mim, o canal ficou interessante, porque eu peguei aqui um topo e um fundo. Se eu puxar esse canal pra cá, cara, vai ficar muito estreito, tá vendo? Se eu puxar esse canal pra cá, pra mim ainda, ó, mesmo dando zoom, eu não gosto de dar esse zoom todo pra medir canal, não, entendeu? Eu não curto muito. Aí de cada um também, cara. Se você achar o meu canal largo, sabe o que você faz? Marca aqui, ó. Entendeu? Puxa pra lá. E melhora ele. Vai até melhorar a sua entrada ali, ó. Um ali. Inclusive tá dando uma entrada. <laughs> entendeu? Inclusive tá dando uma entrada agora. Né? Até eu poderia ter feito no M1, ó. Olha lá no M1, ó. Aqui no M1, ó. Tá vendo? Eu poderia ter entrado por aqui no M1, ó. Ó. Canal de referência no M1, ó. Zona neutra, tá vendo? Ó? Eu poderia ter entrado aqui no M1 e já ter feito o trade. E já tá na operação. Aí, como que você trava no 0x0 no 0 M1, Marcelão? Eu, eu tenho o costume de ver a última lateralização forte antes da linha do Equador. A linha do Equador tá aqui, não tá? Aí eu vim aqui, ó, pego esse topo, tá vendo? Ó? Faço essa expansão aqui, ó. E projeto pra baixo, ó. Aí eu faço a operação no M1. Vocês já viram o vídeo meu falando disso, né? Aí eu faço a operação no M1. Plau. Aí eu fico olhando. Até aqui eu deixo dançar. Até aqui que se foda. Aí quando rompe aqui, ó. Eu travo no 0 a 0 E aí deixo o trade andar. Então, até no M1 daria uma entrada. Tá? Vocês estão olhando isso. Mas não é o meu caso. Eu achei assim. Eu não opero com esse zoom aqui. Eu deixo mais ou menos o gráfico assim. É o que eu curto assim, mais ou menos. Eu gosto de deixar o gráfico mais aberto, Entendeu? Eu curto mais esse gráfico mais aberto aqui, tá? Então por isso que meu canal ele tá aqui. Mas, cara, se eu entro com 50 de lote a 100 e opera com um canal desse, cara, de boaça, irmão. Ó, então eu tenho aqui o canal de referência, Zananis. Mas se achar curtinho, dá um pouquinho de zoom e puxa pra cima. Tem problema, não, tá? Tem problema não. Pra mim, a primeira. Então aqui eu tenho o canal de referência. Tá? Canal de referência aqui e Zona Newton tá aqui embaixo, perfeito? Então, para mim, a primeira venda da semana aí é, vai ficar por aqui. Até que o mercado abriu agora também, é legal deixar andar. Vai ficar por aqui, tá? 1734,37. É, a primeira compra vai ficar por aqui, 1748. A não ser que bata no 50 e volta, tá? Mas tô, vamos supor que eu tô vendido em 1734,25. 1734 aí eu posso buscar take de dois níveis. Dá para buscar aqui o 1787, ó. Tá? Tem mais chance de buscar do que o 1652, tá? Então, o 1687, por exemplo, é um alvo interessantíssimo também. E é um alvo que pode rolar pra caralho, tá? Então, 1721, 1787, take de dois níveis e por aí vai. Perfeito? Então, aqui o okay, que? Esperar fechamento de vela. Aguardar fechamento de vela e a gente montar a posição. E aí dá para montar uma posição aqui no meio, né? Vendido por aqui e vendido por aqui. Pode ser que é, a a mas onde você vai vender? Cara, eu posso vender em vários lugares aqui, como eu falei. Muitas vezes eu faço a junção de três tempo gráficos. Aqui na live eu tô passando regiões é, mais sensatas e segura, levando em consideração a estratégia de semanal para M15. Semanal para M15, levando em consideração, OK. Agora, se eu for colocar aqui, por exemplo, a é, estratégia em M1, se eu for colocar um M1, por exemplo, cara, eu consigo vender, como eu falei. Eu teria, eu poderia estar tá vendido aqui, poderia estar tá vendido por aqui, poderia vender quando rompe aqui, entendeu? Então eu consigo meio que antecipar isso. Mas se você é muito iniciante, não vale a pena fazer isso não. Vale a pena fazer o seco, aguardar o seco e já era. Aliás, é o mais apropriado e é o mais indicado, né? E é isso. A gente tem aí todas as posições possíveis, né? Chá é, o SD de cara. Chá o SD de cara. A primeira venda. 1734.14. Tem que esperar fechamento de velho e tal. Dentro desse canal. E a primeira compra aqui, se o mercado não bater no 50 e ficar por aqui e retornar, a primeira compra vai ficar por aqui. 1748.78. E a gente pode brincar e buscar os alvos e tal. Mas o mais importante, gente, da live. Do que entender de comprar e vender, até porque não é o meu objetivo na live. O meu objetivo é brincar. E ensinar com vocês aqui, né, cara? Ficar ensinando vocês. Esse é o meu objetivo aqui é ensinar vocês. É ensinar vocês a brincar com o gráfico. Porque, cara, pra... você tem que ter o prazer da brincadeira. Você tem que ter o prazer de brincar com a parada, entendeu? Entender o gráfico e brincar com ele. Segurar o trade. O né? mais importante aqui é a gente entender todas as informações que foram passadas, a vela vermelha. Essa correção aqui que a gente tem que prestar atenção, ó. Se ele vai ficar para baixo, essa mínima aqui para baixo agora também se ele vai vir buscar, rompendo essa mínima, ele tende a vir para cá, né? Na semana, esquece, não vai buscar isso aqui, porque olha a vela semanal. Pra buscar 1652, cara. Você tá apostando que a vela da semana vai ser outra vela grande. Entendeu? Pra você apostar que vai em 17, 1652. Pra buscar 1667, tem chance. Mas também vai ser uma vela grande na semana, né? Para buscar 17.21 é o mais justo. Então 17.21 ali numa venda, por exemplo, é o mais justo. Como por exemplo 17.63 também pode ser justo, né? De fechar a semana ali 17.63 e tal. Então a gente cerca o mercado, a gente dá uma cercada aqui no preço, né? Em tudo que está rolando, cercamos. A gente espera ele gritar e aí ele gritando, né? Ele vai embora. Vençam as emoções, cuidado para lidar com as emoções, que nem tem muita gente. Aí ah, já tô vendido, tô vendido. Cara, tá vendido. Saiba o que tá fazendo. Por exemplo, tá vendido no M1, já deu venda e, e vai dar venda de novo. E aí vai, porque M1 dá venda toda hora, dá compra também, dá operação toda hora, entendeu? Que eu posso, mas só que daqui a 10, 15 minutos, esse estudo já não é mais válido, porque já passou o que eu falei. Agora no M15, não. O canal tá aqui. Vai ser trabalhado a semana esse canal. Então nós temos aqui canal de referência, né? Zona neutra para trabalhar, praticamente. E o mercado tende a buscar esses pontos aí. Beleza? Charo USD, Eurodólar também. Muito bem desenhado o Eurodólar. Caminhando. Fechamento de velho esperar. Olha lá, ó. Vamos dar um giro no que a gente falou? USD CHF, já foi, ó. Olha o sd chf aqui, ó. Marcação aqui da live, ó. Olha o sd chf ó. Plau, olha o M1, ó. No M1, ó. É muita coisa, né, gente? Caralho. É informação demais, né? Ó, no M5, ó. No M5 já foi, ó. No M1 é que bugou aqui. No M1 já tem uma tendência do caralho, já. Eu tenho que fechar aí de novo. Olha no M5, já foi, ó. M15, ó. Já foi, ó. Você já tá quase, ó, o SDCHF, ó. Você já pode até colocar no 0x0, zero zero, eu diria, ó. Já cabe até um 0x0 ali, eu diria, ó. Né? <laughs> Já foi. Chá o SHF? Já foi. Então a gente falou na live de hoje. Falamos de USD CHF, Falei de Eurodólar. Falei de Euro, gbp Aguardando. Falei de GBP USD. Aguardando. Falei de Dólar n Já foi também Dólar IN. AUDJPY estão segurando. É, EuroJPY aguardando. USD aguardando perto da entrada, o SCCAD, falei de EURAUD, falei de GBPJPY e falei aí do nosso querido USD Eu desejo boas operações para todo mundo. São quase 3 horas de live. Deixa eu ver quanto tem de live aqui, para cá? nem ver. Eu perguntei para vocês se vocês estavam com pressa. É muita informação, é né? muita coisa rolando. Mais importante do que saber onde comprar e vender, até porque você sai dessa live. Sabendo de comprar e vender porque você sabe operar. Você já sai dessa live aqui praticamente com muita informação e cara muito pronto para acreditar em você, né? Você tem que acreditar em você. Se você não acreditar em você já era. Quando você vai no grupinho de WhatsApp, quando você vai por aí perguntar, Ei fulano vai comprar e vender aonde? Ei fulano, tá pensando em fazer o quê? Ei fulano, tá marcando aonde? Ei fulano, quais é você tá utilizando, mano? Isso demonstra a falta de confiança que você tem em você. Começa a parada sozinho, faz a parada sozinho, cria um ritmo sozinho, aplica ali, vai praticando. Cria seu ritmo. Repetição. Cria. Um, dois, três, quatro, vai ali. Vai cinco meses que for. Vai naquela repetição. Se conheça. Você tem que se autoconhecer. Se você não se autoconhecer, e se você não tiver confiança em você, deu Imagina aqui, vamos colocar 50 de lote. Eu tô pensando em vender ali e comprar lá. Eu falo, mano. Aí eu vou lá na lá, eu vou na internet, eu vou por aí, eu vejo a galera falar: ah, não é compra. E eu, eu tô pensando em vender. Aí a galera: ah, é vender, é, vender, é, vende. Já pensou se eu não confiasse em mim? Se eu não confiasse em mim, cara, eu não conseguia fazer os clientes que eu faço. Não tem como eu colocar 50, 100 de lote no USD e não ter confiança em mim. Imagina eu colocar 50 de lote e ir lá perguntar: pô, é, Fulano, tá comprado? Fulano, tá vendido? Não sei o quê. Confie em vocês. Nós já fomos muitos traders fodas entendeu cara que dedica cara dedicado começa a se dedicar acredito em você que você vai chegar lá valeu boa semana de operações para todo mundo aí sucesso para todo mundo Fiquem acompanhando o Marcelo no Instagram me sigam no Instagram aruba Marcelo Ferreira FX tô lá direto daqui a pouco vou começar já a postar as boletas da semana lá né papai vai chegar papai vai chegar hoje hein essa porra aí que a semana é nossa estamos esperando e siga no Instagram e se você curtiu a Live chegou aqui no YouTube também não deixe de se inscrever no canal se inscreva no canal aí beleza até daqui a pouco vamos que vamos Valeu! the alheu i Mikey for the juice. Yeah, Ain't no captain, I'ma tell the truth. I've no no. been winning for so long, it's hard to lose. Okay,